E aí galera, sejam bem-vindos aí a mais um Ben. Your Ben. You're. Você não, não aguenta, né, cara? Se eu não falo, você sempre fala. Irmão, por favor, cara. Eu te... eu Existe é. um negócio chamado. É... Como é que é? Ímpeto criativo. Às vezes ah, a pessoa, você não pode ficar podando isso toda hora, entendeu? Entendi. Às vezes a pessoa tem um surto criativo, entendeu? Que é momentâneo, e você vai desperdiçar esse, esse, isso. esse foi o seu surto criativo, falar o Yu é no menos, meu lugar. Mais ou menos, mais ou menos. Entendi. Mas fala aí, é porque eu tô terminando de, uma, de fazer nossa, o arrasto. ficar no celular, você, né? aí é tranquilo, não, cara. Fica à vontade, cara. Vou promover a nossa entrevista cê, de cê, hoje. Você consegue postar e pensar no slogan de eu hoje? Terminei, vai. O slogan de hoje é. é... Bem-Yur. O programa para quem. É... Fuma. Fuma. <laughs> isso, ninguém tá cansado. Você ia falar isso, isso mesmo, né? Não ia... Pra, talvez, é? talvez, talvez viesse um ímpeto criativo e rolasse outra, outra coisa. Eu fiz mas... a mesma coisa que você, né, cara? Eu falei no seu lugar. Exato, exato, cara. Aliás, eu tô bem chateado com você sobre vários assuntos, então. Vários assuntos, cara. Mas é... não sei se esse é o lugar apropriado ou a hora pra gente fazer isso. É porque, é. aliás, estão um convidados esperando. Quem que, tá, quem, quem, quem que tá aqui hoje? Cara, entendeu? hoje é o meu grande amigo que eu não falo e nem vejo há mais de 10 anos. <laughs> Mas, é mesmo assim, ainda continua aí o sentimento de amizade. Pra... Ele não se odeia. Né? Tudo para você é três anos ou quatro anos, né? Não existe nada... Eu falei dez. Eu então mas já faz <laughs> dez, né, cara? Hã? Faz dez. Não sei, talvez. <risos> sete? <risos> oito? Eu sou meio perdido no tempo. Mas faz é, bastante tempo, porque nossas vidas, né, tomaram rumos diferentes, né? Um cara se vendeu para mega corporações e o outro continuou <laughs> com o coração ainda no negócio, hum. entendeu? É bem assim mesmo. Sacou? É. Mas é, sem trabalhamos juntos, é, Em vários projetos, aí, antológicos que estão aí certo repostados ad infinitamente, entendeu? É por ad infinitamente. Ele tá pessoas. na esquete que vai estar tá na sua lápide, né, cara? Isso. você fuma. Aliás, a gente vai ser enterrado perto. <laughs> tá Provavelmente t... é. vai ter é, uma tá, lápide. Já tá um... decidido, né, é. cara? Esses, esses dois inventaram o melhor sketch da internet. Hip, hip, é. né? Furlando um lado, do lado direito, do lado esquerdo e eu do lado direito. Por que O lado direito você. Não, nenhum, é só porque eu é, ficaria você, é você numa bem, lápide bem e fuma na outra. Você, ah, fuma entendi. na outra, lápide, assim. Pra mim que é, juntasse assim, a pessoa ler -se junto, entendeu? E aí esse é isso. Um só cigarro. que você morrer 10 anos antes, vai estar só você na dele, né? Hum. É. Ou só fuma. É, pode ser. E Vocês a gente... podem morrer juntos também. Isso, cara. Morrer, né? Quem sabe, né? A morte é ou <laughs> incógnita. Mas eu vou te falar, é... E, e é isso, a gente só vai falar desse sketch por três horas. Boa. Como foi Como fazer. Como foi, da onde que veio a ideia, Filmar, né? qual vai ser ah. o dois, é. É isso. E você ficou chateado que a gente não fez o Pix Show na sexta, né, cara? É, então, eu não ia nem falar desse assunto. É, né? a gente pode discutir. Ele no Pix Show mesmo. Isso. Que vai ser semana que vem. Claro. Se você não quiser cancelar, né? É. você fez outra, né? Mas tudo é, bem. Tem isso. Eu atendo aqui os. Eu sou só um eu funcionário. Cansele. Eu larguei de ser um funcionário na MTV, pra ser um funcionário ah, é. no Multishow, pra ser um funcionário hum. no meu próprio projeto. Mas você quer, você quer falar um pouco sobre a Fazenda? Porque você assinou o contrato aí, cara. É, não assinei nem vou assinar, cara. Eu vou te falar. Não, né? saiu notícia que você assinou. Quarta-feira você tá É, assinando. mas é mentira, porra. Não. <laughs> Senão tá... eu já estaria Como assim, mentira, lugar. cara? É, senão não estaria Mano, saiu nos maiores poetais aí, cara. É, mas é mentira, porra. Às vezes as pessoas inventam coisas e, e postam, né? Você gostou do elenco da fazenda? Eu não sei você vai nem ficar quem junto é. lá? Eu não sei quem. É. Quem é que vai ficar aqui quando você estiver lá? Eu não vou, cara. Eu já falei, porra. Porra, caralho. Tem alguém que chama? Quem, quem que chama bem alguma coisa que eu possa colocar no lugar? Qualquer um, cara, coloca um gravador. Ben Ludmer. Mas... Ah, isso. Show. Ben Ludmer. É, quando o Bento foi um... pra Fazenda. Você vai ter que apresentar isso aqui, porque é a única escolha, cara. O estado de espírito tá aparecendo. E aí, vamos chamar o nosso convidado ou não? É, vamos ficar falando aí, cara. Fala, fala pro pessoal se inscrever aqui. É. Você não fala mais isso, o pessoal parou de se inscrever, cara. Será? Não, não tá a mesma coisa. <risos> <risos> tá o mesmo crescimento igual. Então, é, olha, se inscreve aí no canal, viu? É, porque você tá ajudando a realizar sonhos, entendeu? Eu tenho. Só tive sempre um sonho na minha vida: ter 10 mil. Seguidores num canal de podcast, entendeu? <laughs> é sério, pô. Esse foi o sonho da sua vida. É. Quando você era criança, antes, você queria ter 10 mil antes seguidores? Antes de eu saber que existia a possibilidade de eu ter é. esse sonho, eu sonhava com um é. microfone e o um número 10 piscando, entendeu? É. E aí veio esse negócio, e é, eu associei uma coisa com a outra, entendeu? Tá bom. É, eu falei, putz, eu sonhava com 10, sonhava com microfone, podcast, 10 mil seguidores. Eu, e é só isso que é tão difícil? Não é. E aí, pô. A gente vai poder, cara. O céu vai ser o limite, entendeu? É, ou, isso, ou 20 cara. mil, que vai ser o próximo. 10 mil seguidores, cara. Todos os sonhos serão possíveis, não cara. É. Isso aí. Não é? Vamos sonhar. O que você vai fazer quando tiver 10 mil seguidores? Porra. Pra começar. Acho que eu vou pra Disney, cara. É? Vou fazer nada. Lugar que você vamos... adora. Hã? Lugar que você adora. Não, não, eu não vou, não. Mas é. A churrascaria ainda vai. Churrascaria. Tem isso boa. Ainda? <risos> <risos> boa, cara. Churrascaria. <laughs> Pode ser. <laughs> Você já nem lembrava, velho. É, eu não lembrava mais disso. Caralho, ele ficou 10 meses falando: porra, vamos, vamos na churrascaria, vamos na churrascaria. É, eu não lembrava. Tá bom, velho. Vamos, vamos, vamos chamar o Furlan, hein? Porra, vamos. Daniel Furlan no Benhura, hein? Solta essa vinheta aí, Tony. São Paulo para todo mundo! bem hur Tá? É. Esse é o seu, meu. Caramba, Tony, você tá cada vez mais empolgado aí, hein, cara? Você viu só, cada vez é. solto mais a voz. Maneiro. Pois é, você tem Pô, que, tem maneiro que maneiro falar é com o Wendel Bezerra aí para fazer um, um mago aí numa é. animação. Essa é a ideia. Daniel Furlan. E aí, Fernando? Seja bem-vindo ao Ben. Eu coloquei Olá. um gelinho pra Boa você noite. aí, cara. Eu vi, já derreteu completamente. É? Foi é, é água. É, eu tentei. Mas, porra, um dos convidados mais pedidos aí do podcast até hoje. Cara. Porra. Sério? Que, que, que público, hein? Pois é. O tempo tem. todo. Como é que você se sente, cara, vendo quem te ensinou tudo que você <laughs> sabe, desde que você entrou na MTV, porra. É muita emoção. Praticamente é muita um emoção. mentor, né? É, o, mas... seu, o seu pode apontar para sua boca, mesmo, que o nosso é diferente. Mas eu não, eu não consigo movimentar. É. Caramba. Calma, calma. O Tony vai te ajudar aí, cara. Isso é... Vai lá, Tony, você consegue, posso... cara. Ah, Quem é você tá. para mexer no é microfone, né? Quem é, é você é. para mexer? <laughs> na... Que saco, né? Cara? Desculpa, foi mal, cara. Mas sério, a gente. É... Você trabalhou lá no furo, né? Lembra? Eu lembro, lembro. <laughs> Diferente você também, de você, você, né, cara? Você, você ah, também lembra. É, mas eu é, lembro. <laughs> mas eu, eu, cara, eu tinha a impressão que você não, você não gostava nem um pouco de trabalhar no um furto. Não, é, mas eu, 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 eu não é isso, cara. Eu tenho um pouco esse problema, assim, que parece que eu sou desmotivado. Às vezes eu realmente estou desmotivado, mas mesmo quando eu estou motivado, parece que eu estou desmotivado. Então eu preciso muito verbalizar. As coisas que eu tô. Se eu tô gostando de alguma coisa. Por exemplo, eu deveria ter dito pra você, Bento, estou gostando muito de trabalhar no furo com você. Porque o meu rosto não transmite. Não, mas não era exatamente. É. Não era exatamente. Não, não com você. É. Não com as falar outras pessoas. isso, é. Oh, eu estou gostando de trabalhar. Não, eu tinha que demonstrar de alguma forma, a minha expressão. Parece que eu tô odiando tudo que eu tô fazendo, sabe? Não, sei lá, às vezes eu acho que não era. Não, eu acho mais por, por ser uma parada que a gente meio que foi enfiado pra fazer um pouco, assim, entendeu? Não era. Era é, um projeto ah, da MTV. Não era né? seu. Você tinha é, outra é, coisa rolando autônomo, lá, é. né? Você tinha um outro projeto e parece que. Não, cara, você, tá, você, não tá, você não tem a linha do tempo das coisas. É, né? foi depois. Foi bem pro pra frente, lá, bem Pro, pro Fulano, eu imagino que tenha sido muito legal. Foi o primeiro trabalho na TV. Foi, assim. foi, foi. Mas você fez depois, Não, você fez você antes do fez... teu programa. Não, não, foi, não foi a primeira coisa foi o furo. É, não, beijo, a primeira é. coisa foi o furo. Até o final, né? Ah, aí, no final. Ah, não, teve o overdose, né? É, então, porque assim, o a gente fez o piloto do overdose, aí quando a Lilian viu, ela me chamou uhum. para conversar que eu tô precisando de uma pessoa para fazer o furo. Uhum. O, o, o lance era fazer alguém para fazer o furo, um otário para fazer o furo, essa era a busca dela. Mas é um parceiro ou para para tomar o furo? Não, para fazer aquilo que eu fiz lá, fazer as reportagens, ah, ah, né, sim, que seria tá. um elenco maior Entendi. e tal. Mas ela não me falou isso, ela falou uma pessoa que a Calabresa tinha saído e tal. E, e aí, beleza. Aí eu fiz lá, fiquei lá um mês fazendo teste, né? Dormindo na casa do Rodrigo, da Edfish, lá, que morava lá perto, que me acolheu. Isso aqui. E aí. O que, que eu ia falar? Ah, é. E aí um dia o, o Zico falou. Ah, não, não, não. Um dia saiu publicado que eu tinha sido contratado. O cliente tinha me avisado. Ah, tá. É, é, é. Isso fica... era a tática, né? E aí. E aí, você aceita o salário? Pô, aceita já pode publicar? É igual o, o na Fazenda, cara. já saiu, já. É, sai que você já tá, e aí, sei lá, eu você mais fácil. fácil ir, né? É, quanto que eu tô ganhando mesmo, então é Mas isso. aí a contratação era, vem aqui para fazer o furo, aí, e depois, se você tiver ideias aí, de repente pode fazer outra coisa e tal. E aí foi mais pra frente que rolou. Aí não, aí o, o overdose foi gravado mais pra frente e foi ao ar na reta final, junto com o Último Programa do Mundo e então. tal. É, okay. Eu achei que o Overdose já tava gravado. Não, tava só... Era só o piloto. Quando você entrou pro furo. Era só o piloto. Eu aí gravou os episódios todos um pouco mais pra frente. Eu jurava que foi o Último Programa do Mundo e aí depois, não. na reta final, só que você entrou Contrário. lá. Não. Cara, o Último Programa do Mundo é o último programa. Tá, tá, é, não, tá... É. Cê, tá exa, é exatamente isso, só que... Totalmente na ao hora, contrário. Na... Na ordem errada. É. Tu tem boas memórias de ter trabalhado lá na, na MTV? Cara, é? eu queria ter aproveitado mais, assim. Eu tenho boas memórias, eu tenho consciência que era legal. Mas... A galera cultua pra caralho o último programa do mundo, é, né? É, Como uma, é, uma parada cult, cult é, é, é hardcore, assim, é, cult. E, e, é, mas eu queria ter, porque é muito. Porra, o furo era diário, o último programa do mundo era diário era sempre uma correria quanto tempo pra tudo não desmoronar na, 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 nas suas mãos, assim, sabe? Ah, e a gente... Porra, eu tinha... Você tava lá já tinha... Você tinha um tempo que você tava lá, né? Você Acho já era esse, era... esse Você já, você já era a pessoa Eu já era aquele rato já, de MTV, já. Então. Que já tão lá, tipo, val E então, era meio de... Dez ou quatro anos que você tá... Não, sei então, Mas você 6. tava lá quanto tempo? Você tava, tipo, não, eu, parecido, não? Eu... Não, não. Eu trabalhei lá 2009, 2010. Ah, tá. Teve dois, dois períodos. E voltei... Para esse último furo. Aí. Ah, você voltou é. nesse nesse nessa é. reta final também. É. é, então era meio uma coisa assim, tinha que fazer render. Eu fiquei esse último ano foi tipo de entrei em, fui para o ar em março e, e acabou em outubro, né? Aí tinha esse é. período aí para fazer tentar fazer um monte de coisa, porque eu falei caralho quando essa porra aqui acabar acabava fazer o quê? Mas é, acabou fazendo várias outras coisas. É, pô. mas eu achei que tipo era que não fim. tem não é o fim, porque não tem nenhum outro canal com esse perfil, né? Não tinha, foi. Mas aí que eu inven... vou trabalhar onde. Ah, tu inventou o último programa do mundo ou tu já tinha isso na cabeça e tu, tu, tu... Não. só jogou lá? E tu... Não, tinha na cabeça uma coisa de fazer um talk show maluco que ficasse mudando de assunto, assunto toda hora e que fosse bem caótico assim e, e alguma coisa desse tipo. Mas dele ser o último do mundo e ter essa coisa apocalíptica, aí foi uma adaptação para a situação da MTV. Essa grande metáfora. O nome, né, também? Assim. O nome. O nome foi a Lilian, né? Na verdade. É, Porque lembro. a gente falava que era Apocalipse MTV. Lembra? Você tava nessas reuniões é, já sim, sabe? sim, E aí ele aí, explicando pra Lilian como é que era, ela falou: ah, é tipo o último programa do mundo. Eu falei, porra, é isso, não é o nome do programa isso? Ah, uxa, mas por que, que você acha que não, você não transportou isso para, sei lá. Você tentou levar isso não, pra, a gente pra fez, Globo? Aí pra... a gente fez na Fox. Ah, sim, mas na Fox, mas. É, não, na Globo. Não, é emissora de verdade. Né? <laughs> mas a Fox meio que acabou, não? Acabou? Não tem mais Fox, né? A, foi a é. A com é, a Disney, né? É, não tem mais essa emissora. Não, né? mas ainda tem. Não, se você for zapeando uma hora, você chega a um canal que tá escrito Fox. Cara. É, ainda é, tem? tem? Eu achei tem. que tinha, tinha acabado. Cara. Fox achei que FX. Tinha. É, eu achei que. Fox Sports. Ah, ah então Fox você já. Life. Mas você já fez aí? Você não quer mais fazer? Não tem? A galera não gostou? A não, galera, não... não, a galera pede muito, né? Isso aí. Não, na verdade, quando rolou. assim, Depois que acabou a MTV, a gente fez uma segunda temporada na internet, naquele projeto lá do, do tubo, lá que era da Abril. Quando abriu. É, verdade. Quando abriu. começou é... isso aí também. Ah, é isso. É isso aí. Caralho. Quando a Abril deixou de, de ter. Uh, usar a marca da MTV, eles fizeram um projeto de internet que tinha o último programa do mundo. A gente fez a temporada 2, só na internet. E a temporada 3 é essa da FX. Só que aí a FX não, não, não renovou pra uma. uma... Quarta temporada. Eles não renovam mais nada de humor, quase, né? Eu acho, né? Assim, não, não tô falando. Do não, acho que mérito, tu... não, não falando pejorativamente da tá, Fox, eu acho humor, em geral. Tu não tá meio decepcionado, não? Tem uma. Com teu segmento, que é o humor, que é o nosso deu... mais ou menos. <laughs> deu uma, deu uma, umas fases, né? Que O tipo, humor, humor, tinha uma época, tipo, humor, queremos humor. E agora é tipo... Porque os vídeos de internet de pessoas caindo, acho que já dão conta das, da cota de risos que as pessoas querem dar por dia. Não, mas. Você não, não é. precisa criar. Não. Mas você <laughs> trabalhou lá uma época fazendo choque de cultura lá na, na Globo, né? Mas Sim. isso faz um tempo já, né? Foi 2018 Ué. e 2019, eu acho é. isso aí. Mas Foram você... duas temporadas. Mas você não acha que tá difícil, mais ou menos? Como é que você vê assim, como, como tá fazer coisa de comédia? Tá assim? dando em TV aberta? Tá dizendo em qualquer lugar. Qualquer lugar, mais ou menos. Não precisa sem ser. Uh, tô dizendo com coisa yeah. de criatividade, não é essas paradas que são meio. Porque a gente tem no currículo o vídeo mais famoso <laughs> da internet de todos os tempos. Que é o Você Puma, que é a parada que sei lá. Caralho, sair na rua é você. você alguém me reconhece, é você fuma. Né? Caralho, cara. E assim, não sou nem eu que falo. É tu, né? É, verdade, é você é. que fala, você é. que fuma. É. Mas é você que fuma, então é. tá certo a pessoa. É, é, tudo bem. Mas. Mas você certo... foi uma ideia um sua ou foi sua? Não, foi um uma ideia. Minha. Não, foi sua. Foi, né? foi é, uma ideia minha, mas aí o. O deu seus toques de é. mágica. É, a minha interpretação, é. a minha verdade, eu tô verdade. <laughs> mas tinha a ver com o que vocês estavam convivendo na época que vocês estavam na Madafoca, né? É, assim. Mas tinha a ver com ele. Isso mesmo, assim, de você criticar ele e vir de volta? Não tinha a ver com a gente, não assim, do, Olha, com eu a acho, nossa relação. Pelo que eu entendi na época, você se sentia, você sentia esse drama do fumante que não poderia ter nenhuma atitude saudável na vida porque ele não tinha esse direito, porque ele era fumante. Porque ele era é considerado um incoerente. Aí você fala, pô, vou fazer o um exercício, você fuma, é, né? É, não, eu não sabia se era uma coisa pessoal que você via o Furlan comendo os lanches, e você reclamando. E aí, ah, não. o Furlan também se alimentava mal, eu me lembro. Eu não sei se você <risos> <risos> agora. Não, é eu alimenta, eu me alimenta um é. pouco é. mal. Mas, é... é... Não, isso, isso faz anos atrás. Isso é porque dormi... você, de repente, é... Mas não, eu me lembro que, na época, era muito todinho, né? É, eu tenho um pouco, sou um pouco infantil. É, um é. todinho e, e... O que mais mesmo? Que tu não, tu não... Esse é um pouco de queijo. pouco de queijo. Mas tu tem... É, tu é intolerante, né? A lactose, é, né? eu parei com, com um todinho. Né? É. É um... Mas eu nem, eu nem sempre consigo ficar disciplinado, né? Tem épocas que eu fico super disciplinado e respeito tá, o tal da, da lactose. É o teu problema é o quê? Que... Tu não pode comer e tu fica enjoado. Lactose, eu me sinto enjoado. Ah, depende do que exatamente, mas parece que eu comi um, um bloco de cimento. assim. É. é bem desagradável. Mas aí mesmo sentindo essas coisas não te impede de tem querer... Tem que vale a pena. Tem, tem, tem coisa que eu olho e falo... Ah, tem, dependendo da, da pizza, você fala, cara, eu passaria muito mal para comer essa pizza. Mas não e pra... eu ficaria feliz. Não dá pra você botar um remédio junto? Tem aquele negócio. remédio, tem uma, aquela, aquela lactase, né? E tem aquele mas também é do... Aquilo ajuda, mas não resolve. É né? Tem aquilo também de você fazer as paradas com ingrediente que não tem o... as enzimas tem, lá. Tem isso, mas, putz, nem, nem, nem tudo você substitui e fica legal. Porque é, um, é uma magia que tem no na, no na combinação do leite com açúcar ali que é uma... É. Um Parece uma SD. droga é, pra você. Entender. Exatamente. É, uma, tem coisa é, que é que... uma viagem louca, cara. É muito louco. Eu desconheço <laughs> esse sentimento. Não embarquem nessa, nessa onda, hein, você aí, jovem? Cuidado. A lactose, né? É. Não embarque. Hum. Você, você tem... vai você um escravo do seu sentimento, sabe? Você tem que. Tem uma pessoa que pede aquele prazer pra você. Eu quero. Como um dia vai acabar? Você não comeu nenhuma pizza. Como é, assim como você é? tem que viver a vida. Aí eu falo. Quase um fumante, né? Mais ou menos. É, Quase como um vício, é. como cigarro, assim, entendeu? que Você pode até fumar um vaporizador ou outra coisa, mas às vezes é o cigarro, né? <laughs> ou, tipo, é o leite, né? É a parada com leite. Então, mas o cigarro não é só uma. Uma coisa para te fazer parar de, se, parar de se sentir mal por não fumar? Você tem. É, existe um prazer, tipo, hum, que cigarrinho gostoso. Claro, né? Fumar. É? Porra. Não, é, é, não fuma, não. Ele não quer Mas... parar de fumar. Eu falei, cara, a gente podia trazer um cara que te hipnotize e você para de fumar. Piog. Aqui, e ele não quer. Mas é porque um o é Piongli? É, pô, ele é. hipnotiza, pô. Mas você acha que isso é verdade mesmo? Eu não sei. Hã? Que ele é hipnotizador ou que é possível parar de fumar que com Que É possível hipnotizar. que isso é real. Desculpa, mas quando eu vejo pô, um cara um, cebola. dois, três, dormiu, dormiu, <laughs> aí estala o dedo e o cara dorme, toma essa cebola é. aqui, agora uma maçã, <laughs> aí a pessoa chorando, comendo aquilo, assim, <laughs> aí, é uma maçã. O Pyong -li, ele foi é. lá, na, no bastidor, lá no bastidor de noite, ele fez uma menina acreditar que ela tava vendo o Leonardo pelado, cara. É mesmo? É. E ela acreditou Era uma pessoa da platéia. Não, não, pessoa que trabalhava comigo. Ah, que trabalhava Ela realmente acreditou, é. velho. É, então, eu tenho medo, tenho medo é. de não conseguir voltar. Eu jamais deixaria o Pyong me, me hipnotizar ou qualquer pessoa. Eu, eu, Furlan, se alguém tivesse um poder desse na vida real, ele ia estar em reality show. <laughs> Ele tá, <laughs> porra, contro controlando o mundo inteiro, sei lá, cara, hipnotizando pessoas é que, é, fazendo transferências aquele... bancárias imensas. Tem aquele lance que a pessoa tem que querer ser hipnotizada para se hipnotizar, hum. cara. Você não pode hipnotizar a pessoa do nada. Ah, vai falar, tá. ah, que porra de técnica é essa? É, tipo é, assim, ele vai falar: "Vou te hipnotizar, tudo bem? Você é topa?" É top. Ele, você tá predisposto ah. a, não é, Pô, Dá pra que... qualquer pessoa. Eu acho. É. Só que depois que ele te hipnotiza, ele faz o que ele quiser, né, cara? É, será? É isso aí, é pra mim. Não, ou... não, não sei se é o que ele quiser, na verdade. Sei. Não, mas aí tem uma pauta boa, então, que o Bento não acredita. É, é, é trazer pô, o, o cara pra ele. É, bom, vem aí, Pyong ou qualquer outra pessoa hipnotizadora aí que. Oh, não, aquele Bento, cara que, que tava sempre no Gugu, aquele cara do dorme dome. dome, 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 dome. Hum... É, dormiu, dormiu. Foda que o cara te hipnotiza, aí você é, eu escondi o corpo. <laughs> Pô, ai, caralho, eu tava dormindo. <laughs> e, ah, falei isso mesmo, era um sonho, cara. <laughs> Pô, ia ser é meio foda, né? É. Sei lá, eu tenho meio que medo, medo e, e ceticismo ao mesmo tempo, entendeu? Entendi. É, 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 é bem contraditório, né? São, são, são duas emoções lutando dentro de você. É, isso. E, mas deixa e eu te perguntar uma... minuto, minuto Pô, mas eu ia te perguntar uma parada séria, cara, do, do negócio que você acha de. Como é que tá o cenário? Isso não é pra você incriminar ninguém nem nada. Não, não, mas sabe? é porque eu, eu, tô, eu, eu realmente fiquei sem, sem resposta. Porque eu não sei o que, que eu acho do cenário. Não, não, não revolucionaria. O cenário, sobre é que é, o que você o consome, cenário. o que é produzido. Pô. Ah, eu acho a maioria das coisas. Porra, eu não acho que tem coisa legal rolando, né? Eu acho que, de uma forma geral, as, os caras que. Acho que tem muita gente que é, que é engraçada e talentosa, mas, de uma forma geral, programas muito ruins absorvem esses talentos. E, e fica numa engrenagem bosta e fazendo uma coisa que elas não acreditam. E vai, isso vai se perpetuando, né? Porque é isso que passa. Então é isso que as pessoas né? acabam querendo mais e mais. E não, nada nunca rompe isso, né? Porque os canais de TV não querem. Eles, às vezes eles agem como se eles quisessem. Não, precisamos do fresco. Mas ah, é mentira. É, Se não, sempre é. chama uma galera falando, pô, você, você, eu gosto de você por causa disso. É. Daí você entra no programa, você não pode fazer nada. Exatamente. Do que você faz. é, é. E, todo, e as é. coisas que é, deram certo na internet, de humor, né? Todas as pessoas trabalhavam, ou na, naquele momento, ou já tinham trabalhado em TV antes, mas aí a TV vê e fala, pô, eu quero, vem, vem pô, esse cara fez isso, vamos trazer ele. Uhum. Pô, provavelmente aquele cara já trabalhava lá e mesmo depois. Você não tem o, né essa, essa busca por uma coisa fresca aí acaba sempre naufragando. Até o Seinfeld falou, né? Tipo, que ele. O um lance deles lá, ele. Era ABC, NBC, não sei qual é o canal do é, aqui, um Seinfeld, desses dois Acho que era NBC, lembra? É. Tem até no seriado, eles negociam eles, com a NBC. É, um, e aí e, eles tiveram essa não uma liberdade total, mas era meio isso. Cara, a gente gosta do que você faz, faz aí. E aí, óbvio, eles já aprovando é, e tal. Então. E, e ele falou, e quando o programa deu muito certo. Isso aqui é álcool, né? Que eu tô, é, né? tipo, é. remédio de garoto. Álcool de com é, corona. Tá. <risos> tá. <risos> Tinha o 100 também ali. E aí. Aí ele falou, e como a série bombou muito, ele falou que achou que ia ser uma mudança na indústria. Como esse método deu certo essa, essa, né, essa confiança. Mas ele falou que não, foi só com eles, depois voltou. Não na é. própria NBC voltou a ser como era não, antes. Não, a NBC, eles ficaram ainda, acho que um ou dois anos com o Sair Pedindo Maus Aço. É mesmo? É, e daí, porque ele falou não, o programa é bom. E daí, no terceiro ano, começou a virar. Porra, que sonho tipo, assim, isso, hein? Não, é tá aqui qualquer coisa, tipo, três programas, você já tá. Né? Porra, é. E, não, te, e demora um tempo foi pra o pessoal bom, acostumar. É. é. Tipo, você tá com uma coisa fora da casa, assim, imagina, o Primeiro ano é uma estranheza, o segundo é, é costume e o terceiro começa a gostar, assim. É. Aqui não tem esse tempo, né? Não, tipo, ah, aí não tá. Eu, Eu acho que é. a TV aberta já não, não é mais lugar pra produção de ficção, assim, entendeu? É só reality. Reality, assim eu digo, programa de culinária. Auditório. Auditório, é. Reali... E evento. Esses, é, é, evento ao vivo, né? Muito. Evento ao vivo, é. música, ou tipo é. aqueles. Futebol. É, mas assim, programas de ficção mesmo, eu fico achando que novela. o espaço. Mas as novelas estão indo é, bem? A novela ainda. é uma tradição assim, milenar daqui da, do, da, do Brasil, né? Mas essa é difícil Isso. de quebrar. a única coisa de ficção, mas é só novela da Globo também, né? as outras é, novelas é. são meio que da, da, me chamaram pra fazer novela já não nunca me chamaram então, é. me chamaram uma vez pra um jantar que tinha um diretor de novela que queria me apresentar para ele que era uma coisa meio meio indireta assim não era um convite para fazer mas eu não fui fiquei com medo de é? você é. faria uma novela acho que não é foda né cara é, é, é tipo assim é meio é fácil falar Pô, é. não faria porque nunca me chamaram eu nunca tive nessa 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 posição porque hum. que mais tem gente que fica falando que né, Re, é, o Bento, recusando, o recusando, um é, até... co é convite que nunca recebeu. É. Ah, é, não, eu. Aí é mole. Ben, o Bento era assim, até ele tá lá com a, ah. que é, a mulher mesmo. A, Foi a, a, você a, casou? A Na novela? É, é, até ele ah, tá, tá beijando a Claudio Hanna e fala: eu Jamais faria novela. Não sei não, não. Ah, a gente botou no Forum do Mundo Tinha umas cenas de, de novela suas. Uma que era você dando um livro ou ganhando um livro, vai te dar um livro, uma coisa assim. Não aí você recebe. Na novela? acho que é a favorita, né? Mas você sabe disso falar no último programa do mundo, tinha ah, é? flashes às vezes <laughs> de, de coisas variadas da, da MTV, das pessoas trabalhando uhum. na MTV. Aí tinha. Tinha seu teste. Tinham um que aparecer teste de um monte de gente. Né? Legal. Tinha o seu. para você falar eu tinha obesidade mórbida. <laughs> é, Ele lembro, fala no teste é. Fala, fala. Eu me lembro que era muito louco que não vocês adotaram é, duas figuras no último programa do mundo que eram totalmente aleatórias que era o Velho do Chapéu. <laughs> E a mulher dele, que era uma, uma pessoa famosa, que eu esqueci. Um... Dores para maiores. Dores, Doris, Doris Guice, é. Dores Guice, é. A gente é. entrevistou. O que aconteceu com eles? Morreram? Não sei, não sei. Talvez nunca mais seja um viu? Ver... Nunca mais vi. É. Mas o velho do chapéu era a Alex, né? A Alex Nick a gente usava ele no papel de Deus. <laughs> ele sentado lá no suíte e tal. Tinha uma cena muito bonita, que era só na sombra, controlando. Isso eu me lembro nitidamente é um dele. Isso aqui, é, foi. É, <laughs> esse aqui é o toque pessoal dele. Ninguém pediu pra ele fazer isso, cara. Mas eu lembro que era porque a gente ficava na real e aí, é. cara, atraiu tipo mais variado de era uma fauna inusitada é, de é. pessoas ali, né? Que se juntavam pra né, sei lá, era onde a coisa acontecia <laughs> ali, né? O happening, né? MTV, desse, o João Gua, sei lá quem aí tava a gente lá e essa galera, esses dois eles queriam muito trabalhar em qualquer coisa que da MTV que fosse não era Ou é não? Tinha, tinha essa eles tinham uma certa atração ali né para aquele universo ali e ficavam ali dando ideias de programas tipo, como acho que eles acreditavam que a gente tinha um, um, um poder uma, um poder e uma <laughs> influência muito maior do que a gente tinha né é que era acho que... Que, a gente tinha, que era zero eles deviam achar que era dois sei lá. Não, as pessoas achavam que só porque tinha um controle criativo, às vezes um pouco maior, que a gente tinha algum poder de decisão editorial muito grande. É Quer que um dizer, não... dia a gente, a gente ia chegar lá e, olha, eu trouxe esse casal de idosos aqui é. e eu quero que vocês é. deem um programa para eles. Isso. Isso tinha muitos é. pedidos assim, cara, me dá um. Pro... Me dá vocês um... tentaram pelo menos? Não, não tentamos. Olha mas, mas ele, pô, eles, eles participaram muito do último programa do mundo. Pô. É, então. Deu o que, o que eu poderia, né? O que estava ao meu alcance Tudo estava era... na sua influência ali, é. cara. E vocês acharam o teste do Bruno de Luca? Não achamos, cara. Existe Não mesmo? Não achamos. E exi... Cara, então. Esse quadro começou é. porque alguém comentou comigo que tinha um teste do Bruno de Luca lá. E eu falei, pô, eu quero ver esse teste. E aí comecei a perguntar sobre o teste e comecei a receber informações desencontradas. E em certo momento eu percebi que eu tava sendo enganado. As Pessoas estavam me dizendo que não tinha, estavam mentindo. Foi eu fiquei mais intrigado. Falei, por que, que querem esconder isso? É o que tem esse? O que Interessa ocultar o teste de Bruno é, de Lucas? Estranho. E aí muito estranho. E aí no último programa do mundo aí se virou um quadro tal, uhum. né? Supostamente engraçado e essa, essa busca aí e perguntando para as pessoas. Mas o cerebelo fala, né? O câmera, né? Ele fala não, ele veio. Eu filmei o teste dele. Ele veio. O Wordley, o produtor, falou não, ele veio. E aí, o teste dele fala isso, isso, isso pessoas não vai ficar inventando isso gratuitamente não, mas existe. e aí você chegava numa pessoa mais acima e falava a pessoa falava não não tem não veio não, não, isso é mentira vou te explicar <laughs> o que é isso eu vou te explicar exatamente o que é isso existe um negócio chamado efeito Mandela já ouviu falar não. do efeito Mandela lembra de um filme chamado Kazan não o Chazan que era não. com o Shaquille O'Neal, que ele era, um, <laughs> que ele era um, um, gênio da lâmpada. Tá. Não tá. é possível que seja alguma imagem tinha um tinha um que equivalente a esse, que era o Kazan, que era com outro outro humorista, Simbad, Simbad, Simbad que eu lembro perfeitamente, eu assisti trailers desse filme. Era um rival. Sabe quando lançam dois filmes, mais ou menos, com hum, uma temática parecida tipo, na, mesma, na mesma época? Gloria assim? Oasis lançando disco no mesmo dia. É, é tipo, verdade. alguma coisa assim. Aí é, tinha esse Kazan. E aí todo mundo lembra que esse Kazan existiu. Que esse filme existiu. Só que esse filme nunca existiu. E todo mundo lembra de ter visto o trailer, de ter alugado o filme, de ter comentado o filme na época, só que esse filme faz... nunca foi lançado. Nunca foi lançado. O cara já já falou isso. Eu nunca participei desse filme. Esse filme não existe. E as pessoas continuam com isso, isso chamado efeito Mandela, que é quando todo Mas... mundo se lembra de uma coisa que aconteceu como se tivesse acontecido, só que não aconteceu. Mas não entendeu? é feito Kazan, então? Hum? Não, é porque o Mandela. É, isso, isso começou. A... É porque eu não explique... eu expliquei com eu um negócio. Na hora tudo. que o Mandela ia entrar na história, vai cada vez menos provável dele aparecer nessa história. Não, é porque a origem é porque todo mundo lembrava que o Mandela tinha morrido em 2000. Eu, não, em 90 e poucos. Em é. 90 e poucos, eu acho. E ele só foi morrer em 2000 e, e caralhado, entendeu? ele tinha morrido na prisão. Entendi. E aí, todo mundo lembrava da notícia é, dele de ter morrido é na prisão. Né? É. E aí isso é um fenômeno que pode ter muito, ser muito provável. Mas mais um, ó. Que, que, ele nunca teste do mundo de Luca. Só que só aconteceu eu, na MTV. Pô, e eu procurei esse teste na fitoteca lá pessoalmente. Eu fiquei lá. Vocês já, já chegaram a, a frequentar eu a fitoteca? Eu nunca botei meu pé. na igreja. <laughs> Você não ia comprar coisa na fitoteca? <laughs> Hã? Você não ia comprar umas coisas na fitoteca? A fitoteca não é de onde estão tá as fitas? É, as fitas da MTV lá. Eu vou comprar. Ah, tá. <laughs> Entendi, não, cara. Mas é assim, é, assim, é assim, Cara, eu tenho muita coisa do, do furo é. e que eu joguei para dentro de HD, de ir embora. É meio É. Caramba. Várias coisas do furo Aqui não deu, não deu para ficar escolhendo muito porque não dava tempo. É, caramba. Mas eu comprei um HD, joguei um monte de coisa, talvez seja preso, né? Depois de falar pra ah. várias coisas, a última eu tenho salvo em, em qualidade boa no HD, a última uma hora e meia do último dia. Desde aquele preparativo todo, até passando pelo furo, pelo último programa do mundo, o último episódio. Aquela contagem agressiva tem um lance daqui. Que programa que eles faziam na né? minha MTV, né? My MTV, My MTV. Tudo. Os comerciais hum. também, que maneiro. Tu viu que tá? Eu é. lembro que foi alguma coisa. Eu vou postar coisas, isso um dia. umas coisas que eu tinha feito por furo, vocês colocaram na Madafoca depois, foi você que pegou, resgatou. Não, eu, foi... eu, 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 eu não tenho o meu poder na Madafoca era menor ainda do que ah, eu, é? na, na MTV. <laughs> ah é? é o que eu sei que tinha seu lá é. na Madafoca era aquele não, era que eu... um diálogo dentro do banheiro, não era? tinha uma, uma, um sketch, eu não que era isso. eu lembro de um que eu vi, eu lembro. quando estava pra vir aqui eu vi, que eu não sei por que eu procurei, e daí tinha aquele que é você e o Suter fazendo linguagem de sinal putz pode crer, hein ah, e daí... que isso, isso subiu como então, sketch na Madafoca? é, isso era do furo era do fu ah, é. várias coisas que estavam é. no furo é. subiram na Madafoca é e é. tudo bem, né? Furos. É, umas paradas que eu fiz. É. <laughs> tipo as paradas que eu fiz na. Porra, eu ainda tava fazendo é, pil... é, teste no furo, as paradas, o submundo das academias. Ah. Isso tudo era meu teste pro furo. Ah, era. Subcomovido amada foca Caramba. E negócio uns padeliseu muito, muito nos primórdios. era da MTV também. É. Por que, que você decidiu parar de fazer o escroto Gomes? Por <laughs> porque... ele... galera, A galera, porra, ama esse personagem, sim, né? Sim. É. é porque. É o sinal dos tempos, né? Chegou numa hora que não tinha mais o que fazer com porque ele. A propriedade, era você achou igual. que era a propriedade da Madafoca? Não, não já não era, conheço. né? Não. Jamais. Era um personagem teu, porra. É um personagem meu, é. mas a ideia do. Porque eram duas coisas diferentes, né? Você tinha ideia de um vídeo do maior debatedor do mundo, que era ah. esse cara sim. totalmente infantilizado. E não tinha, sem, sem nada a ver com o Escroto Gomes. Na paralela, é, tinha uma parada do. Que até você que fez o texto do, do furo, que era os candidatos a papa. Cara, não lembro disso. Mãe. E aí eu tinha que criar uns personagens. Você, uhum. você já tinha feito o texto, eu tinha que criar uns personagens para ser os uhum. candidatos. Aí um foi o Escroto Gomes, o outro foi o Padre Eliseu, não lembro se tinha algum. Foi na minha tal. cabeça você que tinha inventado. Eu tinha não. esquecido que eu tinha até. Era o Serra. Você falou que o Serra ia fazer o maior debatedor do mundo. Sempre que você contava essa história, aí ah, é o Paulinho, não sei o que, eu vou, vou, E aí quando. Aí o Escroto Gomes deu certo no furo, era maneiro, o pessoal gostava, hum. não. Aí alguém falou, não sei se foi eu mesmo, que falei: pô, o negócio do último debatedor do mundo podia ser o, o Escroto Gomes. Tem tudo a ver, meio que encaixou. Tu gosta de fazer personagem? Gosto. É? Gosto. Eu acho que ficar encarnando essas não, pessoas. Não, se for assim. o personagem que eu me sinta confortável fazendo. Não, mas você que inventa. É, mas é. tem uns que eu invento tipo. Mas não, não me sinto tão seguro fazendo, sei lá, acho meio forçado. Aí acaba abandonando. Mas ah, tá no Choque de, um... de Cultura eu gosto muito lá. Pô, ficar falando daquele jeito lá de Renan do Choque de Cultura. É, que é muito, de... Bom, pô, muito bom, lá, cara. bom de inteiro. O Padelizeu é. também. É muito maneiro ficar falando. Era, né? Um, A gente um... falou aqui do René Ferracioli, cara. É, é esse no, no, no furo, né? Que era meu amigo. Daí você é, exatamente ele. o nome dele. É, Caralho, você meu conheceu negócio. ele do Rio, você é, Você mesmo. faz isso com as pessoas, você botou o nome do, não, do, do Então, cara. Eu, eu sempre fazia isso no furo. É. A gente sempre tinha que criar muito personagem. Quando não era um amigo meu, era Carlos alguma coisa. Marcos. Carlos. Era Carlos? É. Não, é Marcos? Era tudo, não era, tudo era algum Marcos ou Marco. Olha, ou cara, Marquinhos, eu jurava que era Carlos. É Marcos, Marcos, uhum. né? Ou era Carlos, Carlos. Até porque eu fazia o um Marcos Mandala. O personagem que, que deu errado era o Marcos Mandala, que era um astrólogo. É. E daí eu colocava o nome dos amigos meus. Daí eu, você fez o René Ferratioli, que era tipo um eu crítico, gostava de fazer. crítico de cinema é. mais afeminado. Assim. Bancada, bancada! E daí um dia eu tava no Rio com o Arnaldo Branco lá, e daí o René tava é, junto e você ver. chegou. É. E eu falei, cara, esse é ele o René Ferratioli. Daí, desse é tem alguém que chama René Ferratioli? É. é, porque isso não é, é. muito bom mesmo, né? René Ferratioli é muito bom. E ele, é? ele, e ele ah. escreve humor também. É? Ele é do... Trabalhou no Parafernalha, tem pão pode lá. Ver. É um cara amigo meu desde Roteir, roteirista é? Renê Ferracioli e como que tu bola os personagens ou tem algum método você fala vou ler aqui vou botar uma voz aqui vamos ver se é, funciona acho que depende né de um pro outro assim às vezes o texto te dá meio você imagina uma, uma pessoa de uma certa forma falando aquilo né o ah o Renê do choque de cultura é meio uma somatória de várias coisas né um cara meio que a gente comprava a Matic, ele fala um pouco daquele jeito, eu achava engraçado. E eu percebi que quando eu imitava o cara, as pessoas riam e tal. Com um visual, que é pode eu... uma coisa. E as ideias dele é meio coisa de. de fa fa né, tem familiares, às vezes, que tem umas opiniões meio engraçadas sobre as coisas. Né? Tipo esse negócio de você ver um filme só pra você ver uma explosão e falar: opa, filme bom. <laughs> Isso aí, pô, muito familiar para mim. É, acho que o figurino dita muito quando você tá nesse processo muito, de é, sim. criar muitos personagens. Um você personagem. escolhe a roupa, você é. põe a roupa e já muda a postura. É já. O, é. o René Ferraccioli, eu lembro que deram um shortinho jeans pequeno, assim e isso. Era o um shortinho que só na cabia hora... na Tatá. É, na hora já. Tão moldou tão o personagem. Que ele era Cara, tinha um suspensório. E, e aí, também, aí, né, e né, aí eu tinha. botei o short. Eu realmente eu me sentia muito muito bem aquele short. Aí depois eu tava trabalhando <laughs> no computador lá com aquele shortinho até o fim do dia. Aí na, na, na real. Cara, o Furlan realmente estava no primeiro ano dele, cara, porque ele é o único cara apresentador do programa que ia lá, sentar <laughs> com o pessoal, escrever coisa, tá ligado? Tipo, é. os outros caras nem apareciam. Ele, ele escreve. É, é você é ele roteirista é também. Você é roteirista é. também. Sim. É, originalmente. É, você, sim. aliás, leu a minha parada. Você foi a única pessoa que leu e gostou aquele meu embrião de roteiro, que era da Porno Chanchada? Tinha escrito. dois. Tinha dois? Esse da Porno Chanchada tinha um de terror. Ah, é? Hoje é. o terror eu não lembro. Nem você, né? <laughs> não, eu não lembro. Era. era, era... Aí, aí, não, é. era o Possuídos, né? Pô, tinha uma cena. Ah, que... o Possuídos. Não, e tem, tá. tem umas duas cenas, agora, você falou isso, foi bom. Tem umas duas cenas, que eu não lembro exatamente agora de, de qual, de, de cena, da Porno Xoxada ou do, do terror, que eu até hoje penso, caralho, uma, ou um dia eu vou enfiar essa cena em alguma coisa, eu vou ter que chamar o Bento. <laughs> É pra, pra, pra gente fazer essa cena funcionar, porque tem, era uma cena muito boa. Da, tinha uma que era a menina que fica achando que o cara fuma maconha. Ah, e ela fica no carro, E aí, é, você tá doidão broinha. de maconha agora, é. né? Não sei que, cara. Não, não tô tô, tô, tô tranquilo, tô de boa. E ela fica assim, falando assim, parece sem graça, né? Mas, <laughs> mas, mas são bons roteiros. É Pode é, falar, não, tá, é. Não, tá, não, não tava finalizado, era tipo, né, era tava tipo uma solto, escaleta é. com algumas cenas já é. desenvolvidas, muito boas, e as outras só indicadas. É, assim. ainda tava, tava garoto ainda, né. É. Mas, não, é. mas eram boas ideias, né, uhum. os dois filmes. É, a galera não, não é, pra... o que precisa, na verdade, eu acho, são as ideias, né. Porque as Não, ideias são muito ruins aqui. São. Mas dá pra você estragar ideia boa também. É. Às vezes eu vejo esses. Não, sim, claro. Eu lembro um, um, um filme que eu fui escrever com o Bento, na época da MTV lá. Que ele entregava pra mim umas folhas escritas de caderno. É, <laughs> eu, é... eu tinha que entender, meio que decifrar com ele, mas o que você quis dizer aqui, cara, pra gente passar. Trabalhava mais com o coração, às vezes não com a, <laughs> com a técnica assim, às vezes, entendeu? não Pô, com a coordenação motora, é. às vezes você escrevia, fala, o personagem estava junto com o texto, né? Eu falava, Caramba, mas ele tá não, pensando. Mas é, não, mas, mas não, isso, mas eu, eu concordo, o mais importante é a ideia. Cara. Mas, mas, assim, não, com certeza, e faltam boas claro, ideias. Cara, então não precisa ser um, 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 um total burraldo, entendeu? E só ter ideia e não saber nem escrever A, B, C, nem D. Mas, tipo assim, se você conseguir formular uma ideia, às vezes tec tecnicamente você não está. Tão lapidado ainda, é um diamante <laughs> bruto, entendeu? Às vezes, oh, né? Oh, oh. <laughs> você, vê, você vê o potencial, assim, tipo, não, aquele, esse cara tem potencial. Olha, são boas ideias também. Tá é, Sim, né? não, mas falta, falta boas ideias. Mas o foda é que falta bom desenvolvimento de ideias também, né? Mas concordo que falta é. boas ideias, com certeza. É muito. E, e eu, eu percebo também que eu acho que é difícil, tô dizendo que eu, que eu saiba, mas o que eu percebo que. É uma grande dificuldade das pessoas que trabalham nesse, nesse ramo aí, não só as pessoas terem boas ideias, mas elas reconhecerem boas ideias. É, às vezes tem é um negócio clicando na frente e ninguém vê. E tem, esse, tem essa pessoa que, que às vezes não tem ideia nenhuma, mas fala: cara, isso é bom, vamos fazer isso. Também é muito raro. É. Uhum. Yeah. Eu acho que o. Eu não sei, o que. Não sei que você já trabalhou bem mais no, na ficção do audiovisual assim grande. Mas eu acho que o processo meio que corrompe muito a criatividade, cara. Aqui. É. é a TV era maneiro porque a gente hum. fazia tudo num lugar só. Uhum. Né, a gente escrevia ali no quinto andar. Isso. Aí descia, gravava rapidinho ali. Se precisasse gravar uma externa, ah, vamos ali, fazer não sei o quê. O cara da cantina escrevia um pedaço do texto. <risos> de... <risos> não, mas aí. Por exemplo, assim, eu falo mais um programa do mundo porque eu participava mais de todas as etapas. Aí, às vezes chegava lá na ilha de edição. Putz, esse episódio não tá bom, falta alguma coisa. Pô, vamos gravar. Faz uma música poedinha aí uhum. e vamos gra... aí Era tudo muito acessível, muito fácil. Aí você resolvia as coisas, tinha não era era mais desburocratizado assim, não tinha tanta Essas fronteiras tão tão rígidas de um... é. de uma etapa para outra, sabe? Yeah pô, você chega em um num canal grande, você chega na área de edição e fala, ai, tô achando que o programa não ficou bom, preciso gravar mais. O cara fala, pô, foda-se. É, você esse formulário, é. aqui, então, e passa ali na né, direção X, pega com a Gina o carimbo, né? Sempre tem meio... Mas você não acha que também é... Cara, às vezes eu vejo um desses programas, o de humor, o X, assim, aí eu vejo o roteirista, tem 80 nomes. É, eu falo, caralho, o que que tá acontecendo? Aí são os programas de um sketch de 20 segundos, e aí 30 mil nomes, assim, é, assinando o roteiro. Eu falo, cara, como é que é a mesa? Uma mesa gigante com Batman, e aí fica todo mundo ali. Sabe, dando eu mil ideias. De... Eu mas você já trabalhou num esquema que era mais ou menos assim, onde tinha, tinha muitos, muitos, roteiristas, muitos roteiristas. E a parada. Eu não sei se isso Cara, se o irmão, irmão já do já Jorel tinha nome. muito roteirista, mas. É, é porque Mação tinha muitos precisa, episódios. Precisa, né? E aí, quando você via a lista de roteiristas, dava a impressão que era uma mesa do Batman, mas não era, porque eram uns um episódios pra fazer, então era uma coisa meio pulverizada. Mas o Arnaldo, Arnaldo Branco já trabalhou. Tinha uma época que tinha um quadro no Faustão do, do Tiro Lipa. Antes dele ser essa grande estrela que ele é hoje. Isso aqui. Ele tinha, parece que tinha um. Talvez esteja confundindo seja outro, mas eu acho que era o tiro Lipa, tiro Lipa Ele junior. não era tiro Lipa Júnior antes. Você é. não tinha isso? É. É. Cresceu. E né? Ele tinha um quadro que era de no máximo um minuto no Faustão, que nem passava todo o Faustão. Ou seja, era num um quadro quinzenal de até um minuto. E era uma mesa de roteiro de <laughs> muitas pessoas que se encontravam três vezes por semana durante horas. Sim. Galera, o Tiro precisa de uma entrada, uma entrada forte. Eu quero vocês quebrando a cabeça, cara. E essa ideia, I... é foda, né, cara? É, mas mas falei, Tony, falei. falei. É, falando sobre ah, a, claro a, é a edição, que eu né? Dele. Ele, ele se, ele falou, porra, lembrei. É, foi no, você tava na, ca, na sua casa, né? Qual? Tava maquiado da É, não. Tava maquiado de. Que, ele gravo, que ele tava de bla... DJ tipo Black Metal. De Black né? é. Isso. É. <laughs> <laughs> o episódio que foi perdido, cara. É, do... eu lembro é, que é, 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 deu claro. problema no áudio e acabou esse episódio. Pô, um clássico. E era um episódio é. mó legal, cara. Um clássico. A gente e tinha um áudio. o áudio que eu que tava fazendo, né? Pois é. é. Verdade, tava lá com um... Quem que tava? Tava o Ronald, o Furlan, tinha mais alguém o nesse episódio? O Mordente. Mas não tinha mais alguém nesse episódio? Sou... Não, esse aí não. É o Mordente e o Cauê. Ah, eu, você, A gente embora. fez uma sketch pro Amada Foca que se perdeu por motivos técnicos. Acho ah, que ainda, acho que mais acho que foi uma intervenção divina porque era bem de mau gosto. Era, um... era uma coisa de ir no médico. Aí tô com dor de garganta. Aí ah, isso é tem que passar esperma. E tem que <laughs> ser agora. Tem <laughs> alguma é coisa horrível de ideia péssima. Não foi eu. Isso se perdeu. Eu acho que o Bota e o Jacomo devem ter Quem tido bom é? senso de perceber mas que tudo era péssimo e falaram pra gente que eu, não... eu gostei eu não de uma de vocês que, vocês que eu acontece. vi recentemente, do vampiro, que eu não tinha visto. É, Era vampiro Muito boa essa, cara. Muito boa. Cara, tudo até, eu até. <laughs> às vezes eu vejo uma piada de alguém, alguma coisa, eu falo, pô, isso podia. Isso daria um sketch, Isso seria uh -huh. se a gente desenvolvesse em cima de uma premissa idiota, tipo, te falando. Por exemplo, é uma coisa, mas isso são só ideias, entendeu? Uma ideia. Desculpa, mas não vale nada, né? Eu posso ter um mundo de ideia que eu quero uma <laughs> luz que, sei lá, seja Wi-Fi e Bluetooth, mas é aí. <risos> <risos> Ideia qualquer um pode ter, mas depende de como você concretiza aquilo. Sim, mais é. ou menos é uma coisa palpável, entendeu? E, e pessoal, não só. Se alguém patentear para, para a luz que tem. O Wi-Fi é primeiro Você escutou uma, aqui primeiro. Hein? Ah, uma coisa mas qual, a gente é. não escutou a pergunta do Tony. É, né? Desculpa, desculpa foi mal. De... É, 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 é sobre. É, que você falou aí, Furlan, sobre às vezes ir para Ilha da Edição e não, não tava muito engraçado. Mas também era meio difícil com o Denis editando, né? Cara, até um abraço para ele aí, é tá em, acho que em Portugal, né? É, mas era o editor que nunca ri, né? Ele era o editor e como é que foi essa ideia de transformar isso num quadro, né? É, que a gente achava engraçado. A gente sempre falava que, porra, editando um programa de comédia com o editor que nunca ri, cara, dá uma insegurança, né? <laughs> E eu lembro que no Furo também tinha, porque era uma coisa meio constante, ela foi... No Furo com ninguém dentes. ria. Tinha, um, tinha um editor que nunca ri no Furo também, e o, a, é, não era o editor de sempre, que eu esqueci, esqueci o nome dele, que a gente até também dele no último programa do Mundo de Colão, assim. Era um cara que eu vi, tipo, uma ou duas vezes, e ele realmente, ele era muito sério. E eu comecei a ficar meio intrigado, né, com essa pessoa. E aí, ele começou a ver uns. Eu, eu falei com ele, pô, põe um vídeo de uma coisa que você gosta, tá não sei Teve esse momento, ele foi no YouTube e colocou, começou gente brigando na rua. E aí, a pessoa dava um socão na cara do outro, ele. Ah! Ele achava hilário, eu falei, caralho, coisa horrível. Então, às vezes não é que a pessoa não carria, né? A pessoa tem um. Ela não tem um, um gosto, né? Eu gostava esse... de ver pessoas é, se bofeteando. É verdade. É verdade. Que é, mas não é tipo, briga na rua que aconteceu num bar. Eram brigas de sim, rua, organizadas, né? As pessoas param ah, pra assistir. Sim. Coisa saudável E ele assistia eu como assisti. conteúdo humorístico. <laughs> ele não assistia nem como esporte legal, que eu acho que deu o consumo certo, né? Eu, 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 cara, eu tenho a impressão que você não assiste nada. Nada no YouTube, nada no. Na eu, TV. Eu ou você, Não, as você. Pessoas. É você. De consumir esse é tipo de é. o conteúdo que você consome para mim é uma incógnita. Assim. <laughs> Aliás, eu acho que essa é a primeira vez que a gente sentou e conversou desde que a gente se conhece, de verdade? Quase assim sentar mesmo, amanhã. Porque eu... o Yuri já falou que, que, que falou para mim que tu falou para ele que você não conseguia reter minha atenção por nem dois minutos. Difícil achava Não, difícil. não é e não é. Eu ele, não lembro né? de... qualquer pessoa. É... Eu não, lembro, eu não lembro de ter falado isso, mas isso soa com algo, algo que eu, que eu é. diria. Mas não só você, tipo, você, o Adnê, a Tatá, acho que todas as pessoas dentro da DMT, eu sempre tive essa coisa muito. Cara, parece que eles estão. Mas por motivos diferentes, né? É, com certeza. Mas, mas eu achava difícil. Aí eu desisti, eu. É, mas, cara, é engraçado porque tu uh, continuou mais ou menos a. Uh muito parecido para quem não sabe a gente eu não vou revelar nenhum detalhe mas a gente é eu acho ainda mora extremamente perto não sei e a gente Sim. vira e mexe o cruzo com às vezes, bem menos hoje em dia, mas ele cruzava... Gosta, ele era, que viu ele umas, gosta de é, falar é, o bairro que ele mora, mas já, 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 algumas vezes já passou então, aqui, o pessoal já sabe, né? Tá, tá tomando sorvete naquela sorveteria gourmet, né, que você gosta muito. Oh, olha que ele é um bistrô finíssimo ali da, de bicicleta. Mas não é, a gente sempre se cruza ali Sim. por essas paradas, né? Você Sim, não foi morar não no Rio, não teve que, que realocar uma vez eu eu pensei considerei seriamente morar para o Rio eu tava indo para Rio com muita frequência e falei cara então acho que vale mais a pena vale mais a pena morar lá e, e cheguei até a ter, pensar numa ideia genial ideia né, muito boa que é voltar a morar em Vitória porque já que eu trabalhava na Rio e São Paulo e eu tinha que ficar me deslocando pô, então, já que eu tenho que ficar viajando eu vou para Vitória que é onde eu gostaria, onde eu gosto realmente de morar e aí de lá eu fico indo para o Rio para São Paulo mas que não era uma boa ideia você né? gosta de morar em Vitória Gosto. Gostava, é. mas hum. Mas provavelmente eu falo isso porque na época eu só falava mal de, de, de lá, né? Só... Hum, mas Talvez é eu... porque eu não ah. moro lá mais. Cara, desculpa, mas é porque eu tinha perguntado. Que eu <laughs> acho que você não consome nada <laughs> então, de internet, nem de, de. Eu posso estar totalmente errado, nem de televisão, muito menos aberta, assim, não sei. Eu vejo mais TV aberta do que streaming. Eu não tenho nenhum streaming, eu não assino nenhum. Netflix, Amazon, esse negócio, não tenho. Mas que isso, cara? Eu não sei, mas não é tipo eu sou contra. Ah? Não, não é isso. Eu até acho legal quando eu vou para casa de alguém e a pessoa tem. Eu falo, pô, que maneira, eu tô vendo. <laughs> legal. Mas eu não tenho. E eu não, não tenho nenhum momento em casa do meu dia, nunca aconteceu na minha vida, de eu, eu, eu ter sentado e falar, pô, se eu tiver. Sabe, não faz parte da minha rotina em casa. Queria assistir esse seriado. É, é não. Aí eu, não. Aí eu eu fico zapeando muito. porque eu não gosto de escolher o que eu vou assistir. Hum. eu gosto de ficar zapeando e aleatoriamente cair em conteúdos que eu jamais escolheria se eu tivesse a chance, eu acho isso muito mais legal você vê um, um porra, você é um super pop com um vidente comentando primeiro que isso não tem em stream nenhum e segundo que eu não ia atrás eu gosto muito, mas eu, é um tipo de gosto diferente, que é uma coisa que está ali escondida não, não ia, tipo ah, vi, ou no youtube, vidente, super pop, eu não vou fazer isso Sim. mas, mas pra... você gosta de filme, assim você vê não, vejo, vejo. Tipo, filmes atuais, assim, como que você vê sem streaming? É, é. Na, na época do, do. É porque esse último Oscar agora, o cinema, estava, não, não tava rolando, né? Mas nos Oscars do, do que o Choque fez antes da pandemia, eu ia no cinema. Todos os filmes do, do Oscar que eu queria me inteirar minimamente pra, pra fazer o, o, a live do Oscar, eu ia no cinema ver. Mesmo filme que eu, tipo, que eu sabia que eu não ia gostar. Pô, eu en, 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 tinha esse hábito de entrar no cinema. É, sem, sem ver antes em casa que filme que tava passando. Eu chegava no cinema e... Ah, vamos ver qualquer que tá mais perto e que eu acho que vai ser mais legal. Então, parece que você é um... É, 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 essa é a impressão que passa, né? Pra mim, por favor, Mas que você não... Não, não gosta desse, dessa... De, Do... Desse meio midiático, assim. Não midiático, mas internético, assim, de... É... Postar, não. e, piriria, não. É, não. Não, e ficar lá. Sacou? Nem, inter, nem internet não você tem, mas não é, é, não tem nenhum aplicativo de, de filme, pô. Okay. Nem é, Instagram você tem, que okay. eu sei, eu, eu te eu, sigo lá, pô. Eu uso rede social, eu posso, parar, eu divulgo. Se eu penso uma coisa que eu acho engraçado no Twitter, eu vou lá e, e escrevo, e eu acho legal isso tal. Mas eu realmente não fico produzindo muito conteúdo ali pensado, não fico fazendo mostrando o que eu tô fazendo, ou tirando selfie, que eu não tô fazendo absolutamente nada, não. Mas eu... Quando alguém tira uma foto minha, ah. eu até falo, pô, me manda foto aí pra... Aí fica... Só que é chato, né? Pô, me foto isso, Não tem essa autonomia de produzir. Tu não né? acha que isso faz parte hoje em dia do seu trabalho? Faz, Também cara, vender mas é um que vem pouco... é, é, por isso que eu não abandono de vez. Né? Minha é. vontade era abandonar tudo. Não, eu falei assim, meio sarcasticamente, porque eu acho que não, não faz parte. Então, não deveria fazer parte. Não deveria, mas tipo assim, não basta que ela, pô, se eu não tiver rede social nenhuma. Parece que você vou, tá morto. É, eu vou você entrar morreu. num ostracismo reversível e, e se eu lançar alguma coisa, como é que eu vou divulgar? Porque na, na verdade é isso, né? É como se fosse uma grande mailing list aquela porra lá. É. Eu quero ter um lugar onde tem pessoas que me seguem, portanto, algum interesse que elas têm no que eu faço, e eu vou avisar para elas quando tiver. Que é diferente, não é um cara que, tipo, lá, o. O Brad Pitt, ele não precisa. Ei, galera, tem um filminho meu aí rolando. Tem toda uma máquina aqui. Que, que, é. que deixa, avisa as pessoas, todas as pessoas do planeta ficam sabendo. A gente não, a gente tem que. Oh, goleiro, acho não. que é o Brad. Não sei Pete, livro isso. aí. Oh. Esse pessoal é a última geração que não vai precisar fazer isso. Eu, acho, eu sinto isso um pouco. Você vê, tipo, véio, os moleques Tom Holland tá, ele tá fazendo isso sempre, velho. Você acha que a Ariana, a Ariana Grande é, é necessário pro, pro rolê dela? O Ela... The Rock, o The Rock, ah. é aquele outro é, Kevin Hart também que eu curto. Quem é? Poxa. Kevin Hart. Pô, Kevin Hart, quem é? Deixa eu ver aquele filme? É o cara é. favorito dele, comediante é um e tal, o dia inteiro fez. É, Ele é. fica me mostrando foto do, dele, dele malhando no Instagram, fala, olha esse cara que maneiro, cara. Olha, que tri... o triste tá pulando, Queria hein? ser assim, não tô tá, zoando. assim. Tá saindo isso, da né? jaula. Não falo isso, ah, cara, Mas, mas... O, mas você, tá, você, tá, você tá... Esse cara, não conhece? O Kevin Hart? Ah, pô, o rosto, dele, <laughs> o rosto dele é totalmente familiar, <laughs> mas... Caramba, Caramba o que, é que, ele, que, é que ele tá mesmo? Você dá realmente dá pra não vê filme, né, Fulano? Porque esse cara é o maior que É Quer é? Pô, você tá enganando as pessoas um, dizendo pô, que um assiste filme. filmes não, fala um filme. naquele. No... Fala o um filme que ele fez aí, às vezes ah, eu já vi você que vê. É, porque agora foi foda de eu lembrar um. Eu tô tentando lembrar um. Aquele que... é do Will que... Ferrell. O Jumanji. Viu o Jumanji? O remake do <laughs> <viu> Jumanji? <laughs> não, não, porra. <laughs> ele fica com as más coisas, ele fica... Porra, Yuri, aqui. você viu King Kong versus... Qual que é o... King Kong versus Godzilla? Godzilla? Eu, não, cara, não vi. Dele. Mas, porra, você não vai ver? Faz três semanas. que <laughs> Não, não vou. Não tenho tempo pra ver Godzilla... Sei lá, acho que vocês Godzilla levam versus... vocês levam entretenimento muito a sério, assim, eu Não, né, eu acabei acho, de falar assim. que eu vou no cinema é, e ia, de, ia ver, pra ver qualquer pop. porra. É, mas eu não sei que tipo de filme que você gosta. O Jumanji e... Jumanji 2 também ele fez. <laughs> e é... Ter... É, eu não sei, eu não sou fã do Kevin Hart, mas ele faz muito filme grande, faz com o Will assim, sabe? É, faz essas comédias é. da, a gringa, assim, meio... É... E, e também faz stand-up, faz é, uhum. outro tipo de programa na internet e tal. Mas o, o que eu tava dizendo é que esses caras, eles... É eles mesmo, têm mesmo milhões de tem... seguidores eles ficam toda hora, piriri, cara, a Ariana Grande, essas coisas, tipo, quando ela lança uma música, tá em todos os lugares. Sei lá, o Almodóvar quando ele vai lançar o filme, e ele tal. fala, galera... Mas isso que eu tô dizendo, ó, essas são as últimas gerações é que, que não, não vão fazer isso, Por na aí, minha ó, opinião. É isso, Infelizmente. A é Scooby, é ó. É, policial em apuros, eu acho. Um espião Próximo e meio, um olha ali, ó. Vários filmes você vai gostar, aparentemente. Yeah, né? Eu não sei se você tem. Paper é. Soldiers. Mas é... Ele é engraçado, pô. Ele é gente boa. Engraçado esse assim, maneiro. O que, que você gosta de assistir de filme, Furlan? É, o que, que você consome? Eu fui curioso agora. De filme, deixa eu pensar o último filme que eu achei, que eu achei bem, bem legal. Ah, nessa época, eu vi vários filmes dessa época do Oscar e agora. Que filme que gostei? No Man's Land. É, é eu cá, achei né? legal, mas não fiquei não, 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 não empolga. Eu achei legal, né? Aqui. Não é um filme que eu falei, cara, você precisa assistir. Você tem alguns filmes favoritos? assim uns... Tenho. Você pode falar uns Não, cinco? É... Assim? Cinco? Lobisomem Americano em Londres. Isso é bom. Muito bom. Aquela cena da transformação, pô, sem computação gráfica nenhuma, aquilo Sim. é, porra, faz é uma massagem é? no olho muito legal com a musiquinha. É. Porra, é muito foda. Eu vi o, o, uma entrevista com o diretor dele falando que ele se incomodava porque as transformações de Homem em Lobisomem, eram muito tranquilos, que ele imaginava que deveria ser muito dolorido se fazer uma transformação daquela. Então uhum. a parada é ter o ah! cara. Que a uma pele ia rasgando. É... Né, uma eu gosto muito das cenas do, do, do pornô que passa dentro do filme. Que tá sempre a mulher atendendo o telefone. É, não lembro essa <laughs> parada. Tipo assim, Por que, que tem isso no pornô? Fala, não, é engano, não tem. É alguma coisa que assim, você não me. Putz, não lembro. O para de transar, porque toca o telefone e fala: Não, não tem ninguém com esse nome aqui. Não sei o <laughs> que. cara tá no meio do pornô aí. É, <laughs> cara, <risos> <risos> Eu não Você lembro lembra disso? Tu, não lembro. Passava muito no SPT esse filme. Eu vi, eu não... é que Eu vi recentemente. SPT? Eu... É, o SPT passava? Blade eu... também passava muito. Eu adorava. Ficava até se... meio triste. Eu mexi no saco pra ver Blade. Eu, ach... eu não gostei do filme, ele fica brigando comigo, que eu Blade. não gostei. É? Blade, Blade é um do caçador cast... Não, não, não. Não é esse. Que... Do vampiro. Do Vampiro, que ele é um caçador de vampiros. Wesley, Wesley Snipes. Pô, tá ligado? não é. é. vi, mas eu Só sei como. que é mesmo. Mas vai, um. Putz, ah! Pensar que... Ah, não vou. O, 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 o filme assim, filme popular mesmo, assim. Rock. Pô, rock, o rock primeiro é muito obra, bom. Dois, não, Rock. Rock gosto... conjunto da obra. desculpa, é. menos o cinco. É que eu não vi. O cinco é de briga de rua, é muito ruim. O cinco é aquele com o filho dele. É, é. Nossa, é. E tem o seis também, né? O seis é bom, pô. Rock, ah, não achei o seis bom. Pô, o seis não. Tem ele uma dá cena, aquele que discurso... O é. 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 Ele dá aquele discurso, a vida te deixa de joelho. <laughs> Yeah. É o mesmo discurso que ele faz em todo filme. Pô, mas é aquilo. <laughs> te falar, aquele filme, até. Quando eu tô precisando de uma carga, você não sente isso que o filme te dá, às vezes, uma. Não é esse filme, alguns filmes sim, mas não é esse. Você vê o filme você fala, putz, eu. Não, mas. Eu o vou pro... lá, cara, também, gosto do rock, entendeu? Eu gosto. Não, acho que o rock 3 ele traz uma carga. É interessante, que é daquele que tem o Club Lang, né? Que é um. Tem É, é uma pessoa que xinga os outros 24 horas por é, dia, o... né? É um personagem fascinante, o né? Que é fiquei... do Esquadrão Classe é, é. Eu fiquei falando que eu ficava fascinado. um o cara consegue ser. É, é, antissocial insuportável é. 24 horas por é. dia. Não tem nada que digam pra ele que ele não responda com a resposta atravessada. Ei, Rock, você não é de nada, cara. É. Você não é de Eu nada, usou. você é galinha morta, é. cara. Me traz essa mulher aqui falando pra caralho ele, rápido. É, assim. é, é, a é, gente é. usou essa cena no furo, não usou? Ah, deve ter usado. Ele empurra, o Mickey, não ele não empurra o Mickey. Ele empurra o ele chão, ele mata o ele o o Mickey. Provo ele provoca a morte. Sai, seu velho! É foda. Caralho, meu é. irmão. Você já tá empurrando um velho no chão, você ainda vai falar: sai, seu velho! É muito cruel. É muito cruel. Quiseram fazer um vilão-vilão mesmo. É, um vilão. Sem sutileza, né? Tem, cara? É, não tem. Porque se pegasse aí um, um outro roteirista, talvez um diretor falasse: "Pô, esse cara, vamos humanizar um pouco ele, vamos botar que ele cria orquídeas. Eu vou é. Ai, não, ele é 100%. Ele tá irritado porque, sei lá, né? o pai dele tá morrendo. Não, é, só não, é, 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 só é inconveniente. Porque é, é isso que, que falta: é o vilão é. que quer destruir só porque ele quer. Não tem motivo. Ele quer destruir. Dor de matar, né? Ele quer destruir. Mas vou te falar, nem, nem Hitler era, ma, era maligno 24 horas por dia. Eu imagino é. que cortando uma mas, maçã. E ele defendeu ele não Hitler era... de novo. Não, mas cara. eu imagino que nem a pior das pessoas é maligna cortando uma maçã. Assim, puta, entendeu? Tudo é maligno, né? Não, é... Isso você deixa, você deixa meio como uma caricatura, quase, é, né? É, não, não, no Brasil a gente tem, né? Bolsonaro, que é uma pessoa... <laughs> é um débil mental você maligno. É, você acha que ele é mais maligno? E não tem nenhum momento da vida dele que você consegue... Porque ele parece um personagem mal feito, né? É? Um personagem de um filme ruim. Que você fala, não, esse personagem, pô, não existe. O cara, tipo, não pode, não. Alguma coisa não tem que botar, né? Alguma, alguma humanidade. <laughs> mas não, ele, ele cortou numa cena e você... <laughs> é. mas você é, acha que ele é mais é... maligno ou ignorante? Então, é, um, é uma combinação, se acho que esse... é um blend eu não consigo de, de, de maldade entender. com ignorância e burrice mesmo. Que, que é. Ele é, acho que ele é burro, mas ele é tão orgulhoso da própria burrice, ele não tem vergonha de ser burro, e pelo contrário, ele tem orgulho, né? Da, aí, aí se perpetua como ignorante. Eu tenho muita curiosidade da vida amorosa e sexual dele. Do... Eu penso muito sobre isso. Eu acho que ele deve ser, deve ser interessante, talvez um, um pouco um pouco assustador. E eu faço um... Ah, produção. Eu faço contos eróticos de Michelle e Jair Bolsonaro no meu Instagram. É mesmo? <laughs> é. Eu fiz, postei três historinhas já, de histórias. É? Mas o que, que acontece? Só um spoiler. Ah, tem uma que é... Chama Michelle Jair, que eu... É, tem esse nome porque eu achei que eu só ia fazer aquela. Que eles vão ver... Eles vão assistir um filme. Aí eles assistem Vovó Zona. <laughs> Clássico. É, <laughs> tem uma que chama Água de Palmito, que é quando o Jair tenta abrir uma lata de palmito e derrama toda a água de palmito todo o corpo dele ele estava sem camisa. E o último foi. Pô, esqueci o nome do. É, putz, é. tem a ver com o negócio dele tá, estar tá rotando toda hora. É. So, soluços soluços de, de amor uma coisa São assim. Soluços de amor. É. Porra, é, cara, tá muito muito chato, né? Muito chato. Não, não. <laughs> não isso, mas o, sei lá, todo dia, né, cara, tem uma, uma parada desnecessária assim, é, pra gente ler e ficar puto, entendeu? E às vezes eu fico falando, caralho, será que não é o feed do meu Facebook que tá fazendo eu acreditar que todo dia tem essas merdas acontecendo. O é 100% sei lá, é, é... Tudo fudido mesmo, como tá aparecendo. Entendeu? Acho tipo, que tá tudo fudido. Porque assim, a psique. carne tá tudo caro pra caralho. Vamos ver, cara. Eu sei que tu é milionário é. agora, né? <laughs> uma realidade diferente. <laughs> Mas as coisas caras pra caralho e tudo é todo mundo triste pra caralho. Agora, com a vacina que começou a ser dada, tá um pouco melhor. O ânimo das Você pessoas. Você que vai ter o grande verão de amor que estão verão do amor que estão anunciando aí? Isso é mais uma daquela motocicletada que ele vai fazer? Não. Ah. <laughs> Não sei o que é o Verão do Amor, não sei. É, que eu vejo as pessoas postando aí, não, que vai todo mundo ficar vacinado e toda essa alegria e libido reprimida vai se transformar num grande Verão do Amor. Ah, isso aí, cara. Eu, hum. tô, eu já tô... É isso que chegou no meu, meu feed ainda, ainda bem, cara. É, mas, o, mas essa coisa do... do, do, do o Verão de Amor amora. próprio. É, mas quando eu vejo essas notícias horríveis aí, eu fico pensando, por que o Bolsonaro chega em casa e aí... Aí ele senta com a mulher dele e diz, pô, vamos ver um filme, que filme será que Será que ele vê? Ele presta atenção? Será que ele faz um comentário sobre o filme? Que filme é esse que eles assistem? Será que, é. que eles assistem de mão dada e abraçados ou não? É uma parada mais. Eu tenho muita curiosidade, o assim, tipo dessa de intimidade. Que coloca, né? Será tocar. que ele ouve alguma música? E se ele ouve, que música que é? Eu acho que deve ser aquela, aquela relação mais. Daí, de... vai pegando um pouco. Não deve ser... é. Eu não imagino que deve ser meio super polida. Você imagina que deve ser meio. Todo mundo meio quieto, assim, meio sem fazer nada, cada um num canto, meio estéreo, é, assim. como é que é ele, nesse momento afetuoso/amoroso, carinhoso, ou mesmo sexual? Como que, que tem esse comportamento? Eu tenho curiosidade, assim, de traçar esse. terminar essa é a peça que falta nesse perfil psicológico aí. Que... Eu imagino que deve ser uma coisa meio fria, cara. Se eu fosse chutar. É. Meio fria, meio. fria, assim, meio mecânica, mecanizada. Uhum. Se eu fosse, assim. Analisar com frieza, sem assim, fazer sarcasmos uh -huh. e tal em cima. Eu imaginaria que fosse uma coisa bem metodicamente fria. Já teve uma paixão ali. <laughs> talvez no começo, mas eu imagino que, sei lá. Você tá estar desc compre... descrevendo todos os relacionamentos, você sabe, ah, né? Mas alguns ficam mais é, mecânicos que o outro, né, eu acho. Mas qual é o tempo que uma pessoa que tá. É... Planejando a destruição mundial, vai ter libido, tesão para fazer. A coisa mais estranha que eu acho é quando tem aquelas manifestações sérias, assim, em apoio, né? tipo pessoas fazendo música. Você já viu um clipe das pessoa, pessoas cantando sério aqui? É, não aqui, mas na internet, né? Que é o Lockdown Não Funcionou. <laughs> tirando as máscaras assim todo mundo assim vamos tirar as máscaras não, não vi. eu não sei que aí ah, é uns paradas sérias é igual aqueles é aqueles caras com a camisa da seleção brasileira fazendo aqueles é aquelas coreografias coreografias hiper ensaiadas eu ouvi, assim ouvi, ouvi, é... isso não seria maneiro para ninguém não não precisa ser pro, pro bolsonaro ou pro não, lula é, não é. seria maneiro em geral ninguém não. quer uma homenagem dessas <laughs> muito escroto imagina se eu ficasse na frente da tua casa <laughs> Furlan, Furlan, ele é o nosso humorista. Ele é uma perueta. Porra, caralho, a é parada mais desagradável. Cara. É. vamos fazer essa música é. aí. Tá, as pessoas fazer... acharam que essas manifestações criativas. né? E tá muito... faltando uma coreografia para nossa manifestação política, galera. que pra... é. é isso, cara. cara. as pessoas ensaiando, às vezes eu fico imaginando em casa. Galera, é Bolsonaro e aí todo mundo roda ao mesmo tempo, pô vamos lá, de novo, porra, parada assim totalmente louca, né, cara você transita bem por essas paradas assim de, de política, assim né? assim, você transita, quer dizer <laughs> eu já vi você transitando que pra... um pouco é... agora aqui, mas é você fala sobre fala, isso fala, né? ou acha é, é um saco é... falar ou tipo Não, eu acho um... é, um saco às vezes porque a reação, às vezes putz, às vezes você é rede social, né, de novo, né você posta uma... uma coisa que você acha super óbvia Tipo, você. Eu tento não, não não postar quando eu acho que eu tenho algo a dizer sobre aquilo. Ou de uma, uma perspectiva cômica, de uma coisa que pode ser séria. Ou então que eu tô falando uma coisa que eu não tô vendo que as pessoas estão falando. Mas botar tipo assim: ah, Bolsonaro não dá mais. Tipo, ah. eu não, normalmente não faço. Mas às vezes eu falo criticando uma coisa que, tipo, é, cara, não tem como ninguém não criticar, sabe? E, e sempre vem uma galera. Você perdeu a boquinha, né? <laughs> Não, mas será tem que você é roubou, cara? Burro? Porque eu fico me perguntando, Não, se Tem, tem coisa que, que é muito sai. exagerado, cara. Acho que é mistura, né? Tem uns cara... tipo... Não, mas, é... mas tem uns caras que vêm na DM. Teve um dia que eu tava muito puto, comecei a responder. Eu falo, Pô, qual que é a sua, cara? Você é burro? Qual que é o seu problema? Porque você tá falando. E aí as, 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 as respostas na maioria das vezes assim, kkkk, Ka, sou seu fã, cara, valeu. Encerra qualquer discussão curiosa que eu tinha planejado. Né? É, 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 cara, é. É, é. é que eu não sei, tá, chegou uma... tem várias vezes né, que isso aconteceu esse ano. Daí eu falo, cara, o que, que precisa pra galera falar? Não, agora chega, sabe? Não tem nada, é, velho, não vai, nada, não Não é? Ele precisa dar um Chuchu. chute na cabeça de um, de um bebê. Em é, é, foi esse exemplo que eu usei ah. é. para ele transando com um bebê. É porque e daí a galera ia protegendo, falando: esse bebê é comunista, é. bebê é, provocou. É. É. é não, mas, mas isso eu eu, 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 eu eu meio que comecei a pensar isso na época da eleição. Ainda que todo mundo que tava criticando ele como opção, ficava falando: pô, mas você não tá vendo? Ele falou isso, tá vendo? Ele falou aquilo. Olha, ele fez isso. Ele... Olha essa pessoa que vocês estão querendo votar. E não surti efeito nenhum. E aí, depois que eu me toquei, falei, caralho, não estão votando nele apesar dele ser assim. Estão votando nele porque ele é assim. Aí eu falei, fudeu, já era, não tem volta. Não tem. não, tem, não Vai, vai e, e, e vai. Mas você acha que é isso? Ou talvez as pessoas não querem dar o braço torcer nem fudendo. Escolheram o time é tem isso né é. que é meio é, é, é mentalidade de futebol né é. mas eu acho o t... time eu tô com ele até o fim acho também que tem um fator cara que é a ideia das pessoas de esquerda do que é a esquerda ficou tão é parecida com é policiamento constante de ideia ou sei lá é é não pode isso tudo ofende tudo não sei o que lá vamos dar as mãos vamos não sei o que lá isso começou a irritar as pessoas e pareceu eu tô dizendo na visão Popular vamos uh -huh. dizer, das coisas assim, entendeu? Pareceu que o, o a direita, o Bolsonaro, é uma parada assim. Ele fala mesmo, é. ele é contra esse politicamente correto, essa prisão. É, é essa coisa de, da esquerda. E é óbvio que isso é uma visão simplista, mas eu acho que as, as pessoas vêm, acabam vendo isso, e ficam irritadas com a esquerda, ou com o movimento progressista, a esquerda, sei lá, por N motivos também pela propaganda, e acham que isso é dar o troco na é, época, um para de... esse movimento, para esse movimento. Eu não sei o quão forte que isso é a ponto de, de eleger, né, o um cara. Mas tem, eu acho que tem esse sentimento aí mesmo que você falou. E tem essa coisa dele ser muito espontâneo, às vezes é simplesmente burrice, mas ele, ele ser realmente uma pessoa Sim. que fala de forma espontânea, isso encantou muita gente que não tava de saco cheio daquele político que fala como político, que tem aquelas ideias meio que não se posiciona, né? Porque o tipo assim, até antes dele, a lógica de uma, uma eleição democrática para os políticos profissionais era: eu não posso me posicionar, eu tenho que agradar o maior número de pessoas possível para ser eleito, né? Acima de sei lá, deputado estadual, pelo menos. Então, eu não posso falar nada muito polêmico, de forma muito enfática, porque eu vou alienar uma parte muito grande da população. Tá? Que tudo por isso você falava, e aí, aborto? E aí, casamento? Queira. Dava uma escorregada. Aí chegou o Bolsonaro e fez tudo contra essa cartilha. Parece e as pessoas... que ele é sincero. Caraca, esse cara, né? ele é, ele é, é. sincero. Ele fala, ele fala as coisas que ele realmente ele pensa. Ele fala mesmo, entendeu? E as pessoas é. estavam um pouco se fudendo. O que, que ele pensa? Só estavam ligando. Não, mas assim, ele é sincero. Mas eu entendo isso que você falou, cara, que é, eu acho que é uma parte disso, mas o que eu não entendo é quando começa a fuder a própria pessoa e ela continua é. nessa vez. Você é. fala, caralho, é. tipo. É, né? cara, mas é assim, é uma. Você, tipo assim, o, você falou da carne, dos negócios, do, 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 do Sim, preço claro. da É, os negócios é. fechando. E a galera é... fica com esse papo, eu, não, um pô, o Brasil tem um. Brasil é muito grande. Você pega o país que tem a mesma população, morreu, tipo, 30 mil pessoas, tá ligado? não, tipo 40 é, mil, é, é avisando você queria relativizar e dizer que não é tão ruim é? assim acompanha também tudo isso que a gente tá vendo aí do negócio da, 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 da vacina da forma como ele ignorou uhum. e toda, toda a treta envolvendo a Covaxin enfim, tá. não e... tem, é, não tem como defender eu ouvi um argumento muito bom, que... mas nenhum governo é perfeito sure. <laughs> enfim né pessoal, esse foi o rock segundo filme oh. <laughs> Mas esse é aquele ioísmo, né, cara, que eu já falei aqui, das pessoas, é você falar, cara, esse cara mente. Mas e os outros fulanos que mentem muito mais, entendeu? É tipo, porra, mas a gente tá falando daqui, né, de, de, dessa, desse embate, não é e os outros, entendeu? E o fulano, e quem faz, né? Mas isso não adianta, às vezes, você apresentar fato por fato. Chegou, no, hum. chegou numa loucura tão grande, é. É, pô a gente eu lembro nem existia a rede social quando a gente se conheceu a gente viu a progressão eu fico imaginando daqui a 10 anos 20, como é que vai ser a progressão mental das pessoas expostas a esse tipo de estímulo porque que era por bem ou por mal o seu feed você viu aquele, aquele documentário da, das redes sociais é. lá na Netflix vi, vi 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 cara por bem ou por mal o seu não sei se você tem Facebook tem tem, tem. mas eu não olho muito às mas mas vezes eu, você é. olha mas aí parece que a parada é construída para fazer você ter doses de indignação, Ih. com doses de ah, um aceitação, é, euforia, raiva. E aí depois daí ele compra alguma coisa. A parada assim, é feita para estimular o Daniel Furlan mesmo, entendeu? Não me estimular. Hum. Ó, e a parada é, é, é feita justamente para para fazer você, é, sei lá, ficar cada vez mais mentalmente... É, Obcecado assim, eu acho que daqui a algum tempo as, as novas gerações talvez não consigam ter concentração para assistir um filme, de começo é, ao fim. Já tá foda, já ter esse tipo de concentração. Que são pessoas que têm é. filho pequeno, não bebês, mas crianças que já em tese assistem, não gostam de assistir filme, não assistem, acham uma merda, não, não presta atenção já. Acho estranho até que esses podcasts existam com três horas de duração, já que a Concentra agora todos com sei lá quantas horas. As pessoas estão fazendo outra coisa, entrando, sei lá, ah, correndo, sim. lavando a louça, não né? sei lá. Mas Eu antes era três assim. minutos que as pessoas viam a retenção é, né? e agora tem um vídeo de mil anos, assim, rodando. <laughs> você, você e a, a, o grupo lá, vocês caíram, num, aliás, num negócio que é uma categoria, é tipo, que a galera fala muito, que é humor, humor inteligente, né? <laughs> Eu não conheço, mas, <laughs> é, nunca fiz. Eu, t... sou, eu, eu acho essa acusação muito, muito chata, né? Hum. Porque a pessoa tá dizendo assim: ah, eu, eu leio dessa forma. Ah, isso aí é humor inteligente. Não, isso aí, isso aí. Eu não vou falar nem o que, que eu acho, é inteligente. Ah, tu acha que cai é nisso? Eu acho que é numa, é. às vezes pode cair numa categoria de sofisticação. Né? É, então, aí. Ah, já estive em mesas de, ah, de roteiro que você dá uma, fala uma coisa que você acha ruim, ah, mas você acha tudo ruim. Ah, sim. Aí você vira essa pessoa que acha tudo ruim. É difícil de trabalhar com Furlan, é, porque ele não. acha tudo que é ruim, ruim. Ele, tá... <laughs> é, ele é... tá querendo fazer alguma coisa sofisticada. Como se tivesse alguma é. coisa sofisticada em Sketch, é. ah, né? É, que se que chama engraçada mesmo. Né? <laughs> tudo bem. Fala aí, Tony. É, fazer umas perguntinhas aqui do Superchat. Você tá. que tá ao vivo aí. Olá. acompanhando lembra Muito de mandar aí para gente fazer essas perguntinhas mais tarde também é, eu vou fazer a primeira aqui hein o tosqueira pindorama <laughs> mandou é. É, mandou 20 contos é. e é, ele, falou tosqueira, assim, pindorama. Ó, ele falou é. assim ele falou assim estou maratonando Benhur me faz rir demais. Oh, muito pergunta pro Daniel se existe previsão de estreia para a segunda temporada de Pico da Neblina e o Baixo Astral. Serão convidados famosos ou anônimos? É... Obrigado pela pergunta. Como é que é o... Qual é o nome dele? Tosqueira, tosqueira Pindorama. Meu querido Tosqueira. <laughs> o... Sem previsão ainda, segunda temporada Pico da Neblina. É, o baixo astral para quem aí eu vi que você deve ter assistido alguma outra entrevista minha né, recentemente é um programa novo aí não sei se vocês viram não vi, algum né? não, mas eu tô... é, chama baixo astral e onde, onde que passa não ainda não em nenhum lugar ainda ah. vai sair um teaser daqui a pouco espero que semana que vem que eu entrevisto pessoas cada episódio eu entrevisto uma pessoa de um signo e as perguntas são feitas em cima do mapa sal da pessoa, que a gente já vai ter analisado antes com o astrólogo e tal, não sei o quê. Uhum. E aí tem essa entrevista super profunda. Perguntando coisas que a pessoa não consegue esconder. Quer dizer, o que ela consegue esconder, mas não de nós, porque nós temos um astrólogo. Entendi, baseado entendi. no signo só dela. Não, no mapa sal, o mapa só, astral. É, é, inteiro, completo. Mas cada episódio é uma pessoa Pô, com um sol em algum signo diferente. Vale. São dois episódios, dois signos. Sim. Pô, boa proposta. E aí... Parabéns. Obrigado, muito. Mas... É. Mas aí é meio Carl Sagan, assim, a. a, a ele, uma pessoa que desprezava completamente a astrologia, né? então uhum. a gente pensou em fazer essa homenagem a ele. Você despreza a, a, a astrologia completamente? Não, Carl Sagan. Você? Cara, eu, eu sou aberto, assim. Eu, é. não, eu, acho, eu acho curioso. Eu acho que tem coisas que. Tem contradições que você fala, pô, e tem coisas que realmente você fala, epa, tem um negócio aí. É, então, é estranho. Eu, não, eu acho que eu não acredito, mas eu sempre vou olhar assim. Então o que, eu, o que eu não queria o que eu não, não quero fazer no programa é. é ficar tendo uma postura cínica uhum. ou ficar tendo uma postura de defender de é. levantando a bandeira da sociologia é uma na verdade é uma postura curiosa de ver ah qual que é vamos ver seu mapa aqui e vamos conversar sobre ele vamos vamos entender. E aí quem tá vendo e a pessoa... A gente vai vendo se realmente tem coisas que fazem sentido demais é, é um para um ser perso... um... Você é um personagem, vai ser um personagem. É, um, é sempre que liga a câmera eu acho que é meu personagem, né? Mas, mas eu, você vai ser mas meu tem... nome. Mas <laughs> você vai usar um turbante? Não, não, não. não. Tem uma coisa Considera, doida... Considera, <laughs> pô. Não vou ideias, turbante. Tem uma coisa doida sobre isso. É, eu tava vendo aquele documentário do Netflix que é sobre três gêmeos que foram separados e eles se reencontraram adultos. Uhum. E tem outras histórias de outros gêmeos nesse negócio. E todos nasceram no mesmo dia, né? Tem todo o mesmo uhum. signo, assim, né? Uhum. E todos eram muito parecidos a vida de todos. Assim. Ah, é? Tipo, eles gostavam do mesmo tipo de mulher, gostavam do mesmo tipo de comida tipo tinha aspiração nas mesma área uhum. sabe é isso é muito louco véio. é então tem certas coisas que va que, que valem Sim. você prestar atenção foi, foi é diferente de dizer que é verdade ou não foi um experimento cara isso aí que fizeram uhum. com, com gêmeos e trigêmeos assim meio que deu meio errado que vários se suicidaram porque não conheceu o irmão assim é uma parada doida cara mas talvez tenha alguma coisa aí né de nascer é. na mesma hora e é o que o que eu não queria fazer é, é adotar uma postura ou de, de ficar defendendo ou de falar, tipo, tem gente, ah, eu acho. Um... É. Não funciona, não sei o quê, e sem, sem nunca ter olhado para ver como é que é. Porque é sempre você assim, um, ter um conhecimento muito muito raso e falar, ah, isso aí. Mas não, vê primeiro, né? Porque aí Entendi. você não cai naquele lugar de ignorância, né? Fica de ignorar ignorante sobre aquele assunto, pelo menos. Postura agnóstica ali. É. Exatamente, é, meio aí. Ah, é. Eu acho que a Terra é plana e acabou. Eu não vou pesquisar mais nada. Sobre essa é, isso. Essa é a minha opinião, aceita. Hein? Quem quiser ter a mesma opinião, tá bem-vindo a entrar no meu grupo, né? É assim. Tem mais alguma pergunta aí? Tem, tem mais uma, sim. É... O Emerson, do Recortes Furo. Ah, grande ele... Emerson. Grande Emerson. Ele pergunta sobre o processo criativo na TV quase. É, como é que vocês fazem as paradas? E, só que ele não fala só TV quase, né? Ele fala no último programa do J Mundo, Irmão do Jorel, falha de cobertura e choque de cultura. Então, é, é muita coisa. É, então, é, eu vou tentar. <laughs> tu é o chefe desses posso... grupos, né? Chefe, eu sou o líder. O líder. Tem chefe, alguém... eu, eu uso a palavra líder, eu gosto da palavra <laughs> líder. Mas tem, algum, tem alguém que é o líder, não? Mais não, ou menos. mas não mas às vezes num projeto ou outro você tem alguém que meio que puxa mais hum. naquele projeto o Stark é o, e, vezes, o Serginho é? bem é algum momento pode ser do, o, o Caíto é talvez no, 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 no choque no far eu não sei Certinho. no último programa do mundo talvez eu tomasse um pouco mais a iniciativa das coisas e tal mas é bem é bem como é que chama é horizontal que chama Talvez. É, o é, processo? O tá, o é tá... horizontalizado. Entendi. Não tem muito essa figura de, de, de liderança e não. Por isso que é um processo bem bem cansativo, confuso. Mas o a gente. Cada programa funciona de um jeito diferente. Então não tem muito como responder o, o querido recortes. Mas como é que vocês bolam alguma coisa? Isso vai entrar, isso não vai entrar. Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. É, no caso do, do, do choque, por exemplo, né, que é mais conhecido. A gente vê, sei lá, vai fazer sobre o filme tal. Aí todo mundo se junta, vê o trailer, trechos do filme, reportagem sobre o filme. Aí começa a falar um monte de coisa, tipo, um grande brainstorm, anotando. E aí depois alguém, um de nós. Aí realmente, aí depois eu viro um trabalho solitário de alguém que vai pegar aquilo, organizar é. e montar um roteiro com aquelas ideias. E botar novas ideias se precisar e então. tal. Okay. É mais ou menos isso. Aí tu adotou uma postura meio. Anti-coach, assim, né? Anti-coaching, é, life livro. coaching, anti-. sei lá. <laughs> Acho que você odeia coach, não falar a verdade, né? Eu lia muito livro de autoajuda quando eu era criança, que me davam. Tem, leia isso. <laughs> pra te ajudar. É, deve ser. <laughs> Teoricamente. Era bom, né? Ah, sim. Ah, não, porque a pessoa acha que é bom, é bom pra ela e ela dá. Quer passar aquilo isso, pra outra é. pessoa, claro. Pô. E tinham frases, tinham, vários livros tinham, do Lair Ribeiro, eu lia muito. E aí eu comecei a. Quando eu fiquei mais velho, lembrando disso, eu fiquei, dava para escrever um livro muito engraçado desses livros de autoajuda. E aí, e tinha um frase, né, de falar, falar, na frente do espelho, né? Que tem tudo aquele lance da neurolinguística que você condiciona, né? É, Só que pensa confiança, o livro de autoajuda, né? É mas ah, é anti-autoajuda né? É. não, é autoajuda é auto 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 é é, até, é, até deixa é. eu, eu enfiar um super chat nesse assunto Enfim, aí enfio, enfio. porque o Silvio Tavares ele, ele pergunta como foi o processo criativo do Você Não Merece Ser Feliz e ele fala se é difícil dizer uma mensagem por um personagem irônico, cômico por natureza o processo é é um pouco isso de sempre ter tido essa vontade aí eu me juntei com Pedro Pedro Leite sim sim é, ele escreveu junto comigo e mas é isso a vontade era fazer um livro que não fosse tipo simplesmente ah é um autoajuda ao contrário uhum. tipo, escrever coisas que fazem sentido fariam um sentido que daria para sei lá um um velho desavisado numa loja pegar aquilo e achar que é sério sabe <laughs> okay. é, coisas que façam sentido mas por mais que sejam um, terríveis sejam condenáveis e às vezes sejam coisas que você pode falar pô isso aqui realmente concordo é. ou concordo mas tenho vergonha de concordar concordo é. secretamente tá, okay. mas o que que você acha de, de, dessa onda de coach que tem ah, Tony tinha mais uma parte é, dessa pergunta pô, aí achei engraçado tinha né? mais uma parte eu acho que... era sobre cadê agora é de, do... de ser um personagem irônico e cômico né se é difícil dizer uma mensagem por um personagem irônico ah tá é, eu acho que tem um problema que às vezes eu falo as coisas sério, eu noto isso no Bento também. Às vezes eu tô falando uma coisa super sincera e séria e a pessoa, tipo, ah, você tá zoando com a minha caixa, que eu tô sendo sarcástico, né? Não sei, talvez você não tenha nenhuma conexão com a pergunta, mas lembrei disso, sim. E é, é, é tipo uma, uma condição, uma maldição, né? Divina, você não conseguir ser direto e sincero é. e ser compreendido assim. Às vezes é meio chato mesmo. Uma vez eu tá, porra. Uma vez eu estava lendo também textos, super sérios, não me lembro, no teatro, assim. Aí todo mundo cascando o bico <laughs> na plateia. E isso era pré-TV, para qualquer merda. Uhum. E aí, ai, o Bento não pode fazer nada sério, me né, cara? E eu, assim, dando, sabe... <laughs> dando o melhor. É né, normal, assim, tentando dar um sentimento. Uma vez também eu tava no, no metrô, cara, e aí eu tava conversando alguma coisa com alguém do meu lado, e aí abriu a porta, eu tive que sair correndo e trope tropecei no, no, no va na vala entre o entre o metrô e o, e o negócio, né? E aí caiu, tem uma cicatriz até hoje aqui nas costas assim desse tamanho. que aí caí, no, no vão do metrô, fiquei todo fodido assim. O metrô parou, né? Parou assim porque tava fechando a porta uhum. para vazar. Mas Ele parou um pouco. o Motorista botou a cabeça assim pro lado de fora assim para ver se tava tudo bem ou assim deu uma tá tudo certo aí tá. Aí chegou um cara correndo na minha direção, eu levantando, né? Aí o cara parou na minha frente, você fuma, você fuma, você fuma, você <laughs> fuma. Tudo bem aí, cara? Ai, caralho, cara. Porra. Mas é impressão minha ou você cai com. se acidenta com bastante frequência? Não, eu não é. Eu sou desastrado um pouco, mas é cair Porque assim, não. Não, acidentes de, de forma geral. Tem um negócio, uma vez... O canudo entrou no seu olho, estava no restaurante, tava com um negócio é, aí, Caralho, caramba, isso é, pô, é verdade. Ah, ah, é, essa história foi foda. Eu tava no, no sempre Paris que Eu lembro 6. dessa história, eu nossa, me sinto muito agoniado. Caralho, eu tava no Paris 6 com aquela brisa. Aí eu pedi um negócio. E o cara, porra, toma meu milkshake, tem que tomar. Tem que tomar. Eu não quero, cara. Eu não, quero eu não quero. Eu não quero. Eu quero só comer mesmo. Aí o cara, toma, você vai tomar, você vai experimentar. Eu, beleza. <laughs> bota, porra com canudo né eu tá bom vai então faz cara eu <laughs> beleza eu ia conversando com a calabresa uma hora aí ia, dava uma beicada uma becadinha é uh -huh. só pra constar aí uma hora conversando alguma merda eu fiz pá, com o um olho ah. dentro do canudo e vez de com a boca entendeu e aí chegou todo mundo que, assim o dono um do restaurante vamos Oi. vamos lá aí aí deu uma sangrada eu acho ah. porque foi naquele ah, foi na Deus parte Deus branca é. né foi na parte branca, você é agonia. Mas, é, cara, acontece. É. Daí foi na parte branca e eu comecei a correr. A gente foi junto com, com o dono do restaurante, passamos por uma loja de óculos, eu acho, na hora. Assim, Ele precisa assim, de um né? raiban é, agora. Sei lá, é alguma parada, assim. Aí depois fomos no, no Ele médico. Tá cego, né? cego! Ele precisa de óculos escuros. A outra também, eu, uma vez eu tava em casa muito mal, e diversas coisas. Aí acordei assim mal e aí batia cabeça na. Na quina da. Foi aquela vez, no, foi no, no furo que você chegou na... com a cara é, toda é. rachada. Tem vários episódios que você tá com a cabeça rachada. É, então, eu bati com a placa. E aí eu me desconcentrei, né? E caí de cara no chão, plá, e aí o nariz fez flaca, né? Aí eu acordei, tipo, horas depois, perto da TV. E aí eu falei, é era quatro e meia da manhã assim eu falei bicho eu não vou ligar para ninguém agora para incomodar as pessoas com esse problema né sangue... não aí eu falei assim eu vou enfiar minha cara na na um diabo na cama verde. não na cama ah. e vou deixar o sangue vou dormir que é o que para não fazer é, é toda essa... e vou Muito dormir e quanto né? mais o sangue sai melhor é. vai enxugar o sangue e pensei assim se morrer morreu igual o o, o drago Evan drago, o Ivan drago. Eu falei assim na minha cabeça se morrer morreu mas aí eu não morri. E aí o Serra me levou lá. Pra... <laughs> eu não morri. Mas o Serra me levou lá. Frente, né? Me levou no hospital, né? que é uma pessoa, uma pessoa sensata poderia ter feito. Mas eu, eu percebo que um acidente que eu sofro com frequência é morder a língua mastigando com muita eu, eu cheguei à conclusão que eu não sei me alimentar. Eu não consigo comer. Porque é? eu, eu mordo, tô comendo, e daqui a pouco... Ah! Hum. Mas muito frequentemente? Ou... Muito frequentemente. E recentemente foi muito feio. Na hora que eu mordi, eu fez aquele E aí começou a sangrar. cara, e não e sangra muito. Nossa, eu aí ficar... eu saí do restaurante e ficava cuspindo sangue na porta Caramba. do restaurante, as pessoas entrando e eu lá de fora. Caramba. <laughs> Caramba. Sangue. nunca parava de sair, de, de, de cuspir, porque eu queria cuspir todo o sangue para poder voltar e terminar o que eu tava fazendo. Obrigado, cara. Aí eu voltei, aí a, a garçonete veio com sal. Tem que jogar sal, sal pra cicatrizar. Sal na língua, aí depois é. eu voltei a comer uma língua é. cheia de sal, foi cortada. Belas histórias, né? É. <laughs> Antes aqui, no, uma pergunta nada a ver, nada relacionado com isso, mas é, você tem liberdade criativa quando você vai fazer cinema, assim? Quando você pega um personagem que não é um filme seu? Então, eu, eu, eu acho que sim, porque eu acho que normalmente me chamam meio que pra fazer assim. Hum. Nunca, nunca fiz uma coisa nesse tipo de produção, hum. que te, a, não fosse muito bem-vindo eu falar do meu jeito, mudar... Eu tô perguntando porque, assim, várias vezes eu vejo algum filme com você e parece muito que é uma coisa sua, assim. É, então... Os cacos, as coisas De me assim. apropriar, é. tal, do texto... Eu vi a Lá Ving Vingança esse é. ano, pela primeira vez. É mesmo? É. Pô, mó legal, cara. Legal, né? É. Minha namorada gostou bastante também. É. Você tá bem engraçado, lá. <laughs> é. Maneiro. Não, pô, é. me amarro no Lá Vingança. É. Me amarro. E era bem assim, né? Esse uhum. acho que foi o mais, assim, que o Fernando Fryer, né? O diretor tal. Tá? Vocês conhecem também? Você não conhece, não? Você conhece o Fernando? Sim, sim. É, eu não sei. É, eu dava muito essa, botava muito essa pilha, assim. Então, uns mais, outros menos, mas sempre. Até porque eu não tenho técnica de ator. Uhum. Então, tem que falar do meu jeito. Se é um cara é um ator bom mesmo, faz um, fala um texto, tá? quando você lê, você acha que é super duro, mas o cara que é foda e tal, tem técnica, faz parecer que aquilo saiu da. Da boca dele mesmo, né? Você tem vontade de fazer uns personagens bem desconectados com você, assim? Tenho, tenho. Não sei se eu mandaria bem, mas tenho. É. Tipo o que assim que você tem muita vontade? Assim? Ou nada específico. É... Um apóstolo <laughs> Marvel, um herói da Marvel, um herói da Marvel, Porra, cara, é. É demais. mas aí não precisa atuar, você fica num croma a de que tá voando, ou dando um pulo muito alto, atuar dando um soco muito. Né, muito pô, forte. Vamos né? sonar <laughs> cara Caralho, é só sorte, né? Qualquer idiota chega na frente da câmera e blá blá blá, blá, blá. <risos> <risos> pô, pô, Uma vez eu tempo, falei né? isso num jantar. É. Qualquer idiota é ator, um, aí depois eu me toquei que era uma mesa cheia de área, tava saindo uma peça. E era com a galera, o elenco, e o diretor e tal. aí tava falando sobre essa coisa atual. Eu falei, ah, mas qualquer idiota ator, né? <laughs> aí depois é, já tinha falado. É. Eu acredito que um ator está aqui falando <laughs> um negócio uma vez. Eu briguei também. Eu fui gravar um negócio. Primeiro dia aí, tava na maquiagem. Aí a... eu já criei um clima horroroso, né? Porque... A... Primeiro episódio, né? Do é negócio. Primeiro episódio. Primeiro é episódio do quê? Uma, é uma série que, que ninguém ah. viu. É. Que existiu, mas aí a atriz estava se maquiando lá, e aí estava indo um papo de Lei Rouanet, quer dizer, até hoje tem, é. mas estava mais fresco na uh -huh. cabeça das pessoas, né? Aí a mulher falou alguma coisa e eu. Sarcasticamente, meio mal-humoradamente, falei, é melhor nem ter o anime, mesmo, fazer esse monte de merda. Quem <laughs> quer ver esse filme? <laughs> Ai. Não acredito que é uma torta falando isso. Aí eu falei, é, mas eu tava brincando meio, sei lá, cara. Você devia ver estômago. Sempre a galera sugere esse filme, né? Você já viu? Você não tá vendo os filmes certos? Aí eu falei, é. Talvez não. Um clima, eu tinha tipo ter uma relação amorosa com a mulher, entendeu? É tipo, eu falei, qualquer nacionalidade. Às vezes faz um filme melhor. Ela falou, então você devia ir para outras nacionalidades, para outros lugares. Eu falei, talvez eu vá. Nossa. Pô, que clima ótimo, É, nossa, foi péssimo, cara. Vocês tiveram cenas de transar na série? Isso até teve umas cenas meio calientes, assim. Não, mas você já fez várias coisas de galã, porra. De, é, de, de, de beijar, pô, de beijar o termo galã, cara. Pô, como é que é o termo correto? Ator. Não, mas <laughs> esse tipo de personagem. Isso não existe. Um ator que bonito fale... tem outra denominação, pô. É tipo que assim. fale um ator bonito talentoso. Eu um, entendi. Ator bonito talentoso. E aí, às vezes, falam, é um, o ator é feio, julgado feio, aí ele é, um, ele é o tipo. Ele é um tipo, né? <laughs> Ele faz um tipo, galera. O outro não ele é bonito, ele é o galã. Isso são, são atores. O ator é ter a aparência X, o outro tem a Y. Cara, esses termos pra mim nunca fizeram nenhum sentido. Mas o que assim. eu quis dizer com que veio com o assunto é que você já fez vários papéis. Papéis que são que tem cenas de amor, Ah, sim, sim. cenas quentes, cenas de pegação, é a tal. mais desconfortável do, do universo, cara. A não ser que você, né? É, uma... não, mas é estranho, né? Você é já estranho. fez alguma assim que você fez? Fiz ficou poucas, desconfortável? né? Fiz poucas. Não, eu não fiquei desconfortável. Mas porque... tava nu? Não, nunca fiz. Ah. Eu já fiz. É. Você já fez cena totalmente nua? Uma com aquela co sunga ridícula. De... É, eu já usei aquele tapa-sexo. É. Tapa-sexo. É, mas não era cena. uma cena de. Só tava eu na cena. Ah. Mas foi bem. bem. era se masturbando? Bem, ali, né? bem Não, era tipo enrolando um baseado sentado na privada. Ah, sim. meio nu, né? É. Artístico. Entendi. É no toque. Hã? No toque, no filme toque. Tem toque, filme. ah, tá, é, saquei, Só que eu tava sozinho nessa cena, então, enfim. É, super desconfortável. Pra você não foi desconfortável? Muito, muito, muito. Não, horrível. É, então, ficar lá e corta e não sei o que lá, pega um pouco mais pro lado. <laughs> bota, não tem, cara, só, a não ser que você tenha algum sentimento já prévio de alguma conexão com a pessoa que tá gravando com você. Se Mas você alguma coisa. de sexo mesmo? você tá sexo aí? Já, fiz. né uma vez eu fiz um, um, um seriado que era eu Nana Golveia <laughs> e é outras bom. três modelos, mulheres modelos todos na cama né mascarando suruba e tal lá na Globo mesmo e aí era todo mundo porra, com as mini, mini coisinhas aqui fingindo que tava transando né eu, nossa que vergonha um que eu, eu tinha, tive dessa cena porque todo mundo no corta ficava embaixo da coberta né uh -huh. Meio olhando em silêncio, né? Assim, meio pelado. <laughs> só, né? Até da ação, né? Parada é meio desconfortável, né? Mas. E tu vai escrever alguma outra coisa, assim? Tem alguma outra tem coisa programa, no gatilho? Tem esse programa aí, o Baixo Astral, né? É... Aí os, os outros, as outras <coughs> coisas são projetos que não estão em desenvolvimento. Aqui, é esse do Baixo Astral já tá rolando grana de desenvolvimento e tal, né? É... Os outros são coisas que. Aquela velha está tentando vender tal, de série de, de ficção ou de longa. Ah, não, tem o Longa do Falha, vai ter o filme. Esse aí tá, ah, tá é? financiado e tá, ah, tá. O roteiro tá adiantadão e tal. Ah, que maneiro, pô. O, aí, Qual pô, é a história? Mais ou menos por alto. História, é sei. por alto. Assim, resumidamente, é. o, o craque Daniel conhece o Serginho na cadeia. E lá eles É descobre... origem. É a origem. Hum. Eles descobrem um, um craque, um jogador que é foda. E aí, eles vão fazer, tentar vender esse cara, tirar esse cara da cadeia para vender esse cara pro futebol ucraniano. E aí dá tudo errado e então. tal. Chama passaporte para a Ucrânia. Porra, é maneiro, hein, cara. É legal, o roteiro é legal. É. O que, que você é. acha que falta aqui no cinema nacional? Roteiro. Eu acho. É, roteiro. Porque eu acho que tem muito ator bom. Tem diretor e editor, toda a parte de técnica, tecnológica super bem resolvida. Só que eu acho que as histórias óbvio que tem boas histórias né mas de uma forma geral as histórias não são boas e as boas histórias não são bem contadas na minha humilde quase dispensável opinião mas é tu não acha que é um pouco de falta de vontade das pessoas de fazerem histórias tem maneiras tem tem tem, mas tem querem isso querem fazer histórias ruins que tem. mexem com elas não porque tem é não aí tem, não sei não é disso. isso que eu ia falar não é isso que eu ia falar <laughs> mas é, mas o que eu acho que tem muitas gente, tipo, ah, vamos fazer, tem que entregar esse filme, tem que entregar, como se estivesse entregando um, um, um comercial da Perdigão, assim. Vai, ah, entrega, tá pronto, beleza, e vai, foi. Não tem muito apego, tipo, de fazer ficar bom, de ficar foda, de ser, né, uma coisa mais... Nem precisa ser autoral, acho que autoral o termo nem, nem, nem é bom, mas... Ah, de querer fazer, de querer realmente. Que às vezes eu fico... Eu, mas é um, uma coisa que eu me pergunto muito, eu não, não sei responder direito. Porque... Uma coisa muito ruim. Você diz, cara, será que essa ficou muito ruim e a pessoa que fez acha foda hum. e nós temos gostos diferentes, então beleza? Ou hum. se ela tá hum. pouco se fudendo? Ela tá pouco se fudendo. Ah, -se. A eu pessoa sei. que fez o é, filme? É. Se ela tá pouco se fudendo? É. Uh, cara, aqui eu acho que... Não sei também responder. Isso é muito particular. Mas eu acho que no esquema geral das coisas tem um pouco de pouco se fudendo pelo produto final, né? Porque você não, você não vai ficar queimado no mercado se você falhar. Você ainda vai conseguir receber dinheiro para fazer outras meadas, mesmo você não ter dado nenhuma bilheteria, mesmo tendo sendo ruim, você ainda vai conseguir, já que você fez um, provavelmente montar qualquer outra porcaria para fazer, entendeu? Então, não tem nenhuma penalidade para um, para coisa <laughs> não acontecer, mas é. é a pessoa, tipo assim, tem que ter uma meta, esse filme precisa ganhar dinheiro, cara. Não. Ou precisa ser um um sucesso de crítica, ser um filme conceitual que chame a atenção, ou ele precisa. Ele não pode ser qualquer coisa. Vou fazer um filme sobre eu pensando <laughs> em fones de ouvido, só porque mexe esse, comigo. Esse seria um grande filme. Hein? Mas é, olhando para eu e. Eu odeio quando o filme é sobre nada, assim. Sobre, é, é tipo assim. Bento. Uh -huh. é... o, o cara querendo exercitar o eu artístico dele, é. você, tem que, você que tem que assistir. É. <laughs> É. É. <laughs> e tipo assim, não tem nada, não sabe, não tem nada por cima. É tipo, Furlan passando por uma crise dos 40, e vamos acompanhar isso por duas horas é. e não acontece é. nada. Não vem um traficante brigar. Com é. nós, sabe? Não desce um alienígena. Eu acho que é. tem dois problemas assim, que... que eu sempre vejo que é dinheiro um. Tipo assim, que a gente tem dinheiro, mas não tem muito dinheiro. Não, realmente. É. não tem muito é. se eu for comparar com filmes né e eu, eu digo tem... isso não não para efeito especial essas coisas mas sim para tempo para todo mundo ensaiar tem que tempo para filmar a é. cena é. direito é. É. isso é uma coisa que eu acho que atrap... no fim atrapalha muito porque você fala assim ah ficou legal mas ficou legal pro tempo que eu tinha para fazer é não acho que tem essa coisa do é. tempo de você filmar corrido realmente é. atrapalha e é pré ruim né As coisas é. meio até no próprio roteiro também que tinha uhum. que tava... ter mais tratamento e tal mas tem filmes que são filmes de... Óbvio que você não vai fazer um filme de, de ação, invasão alienígena, com pouco dinheiro, né? Mas uhum. tem filmes que são de, de orçamento muito pequeno, que rola, né? Sim. Mas dá pra fazer, cara. O negócio assim, não é só... Eu não tô falando só de cinema gringo, mas você vê o cinema japonês, argentino, francês... Então, o cinema argentino tem menos dinheiro que que Espanhol, acho. é, é. Que faz coisas é, muito esse, melhores. Esse é um argumento que eu acho bom. É. É, tipo assim, assim. Porque eu fico pensando, sei lá, um, um, um longa grande aqui tem, sei lá, 6 milhões, 10 milhões. Tipo, 6 milhões é um filme do Diallin, de dólares, né? Uhum. Por exemplo. Então, assim, é uma diferença grande. Mas aqui eu acho que também tem uma coisa da, de corromper um pouco o que é a ideia do projeto durante o processo também. Sabe? Você vende uma ideia, da ideia vira outra coisa, e depois vira outra coisa. E quando vai filmar, já ninguém liga pro que, que é o negócio mais, né? Acontece, é. é então. Mas isso é particular de, de, de todas as indústrias, né? Será? Não é. vejo assim que esses grandes roteiros vão sofrendo é. milhares de mudanças durante a, pro, a produção, é, pré-produção. Para mas... não sofrer tem que ser um cinema de autor, né? O é. cara que é o roteirista também é o diretor. e. É, o um Tarantino vai levando, da vida, é. assim, Mas é. aqui é muito... É, esse, esse modelo de cinema que a gente tem, que é o americano, é departament, debar, departamentalizado, né? Cada um... Do é, então, mas eu, eu sinto falta de paixão às vezes assim sabe de mesmo que seja um projeto comercial assim, alguma coisa que tipo assim alguém quer fazer muito aquele filme não é só um negócio que vendeu e todo mundo tem que dar um jeito de daquilo acontecer porque uhum. para receber dinheiro não de volta... é bem pessoal é o cara que tá ali na, na, é. na, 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 na arte, ele tá cuidando da arte dele, meio que foda-se o filme, só que a arte fica bom. É, tem umas brigas de departamento é. também, né? Todo mundo quer dinheiro do outro departamento e só se preocupa em fazer a parte dele bem. Né? Tipo, graf... Porra, esse filme tá uma bosta, mas a arte tá legal. É. Ou, sei lá, fotografia tá maneira, mas. Exato. É. Não, é isso, tem isso. Mas o. É, não, eu já, eu já cometi várias gafes, assim, de falar muito mal de filme. Uhum. Que tá falando com o diretor do filme sem saber hum, é, Teve uma fala. vez que eu fiquei descascando um filme muito assim um filme muito ruim, uma comédia aqui, e aí porque eu não tomei essa iniciativa, tava, era o tema né, e eu tinha visto eu, pá, pá, pá. Aí, eu, aí eu vi que o cara tava me fazendo perguntas demais sobre o filme eu falei, mas pô, você, você trabalhou no filme? Não, eu sou o diretor caralho que é. É. aí tu faz o quê? vou pegar uma bebida rapidinho é, eu falei, pô. Fala, não, falei isso, mas brincando <laughs> também, entendeu? Cara, eu falei, pô, foi mal, mas, pô, é, eu acho isso mesmo. Eu não deveria ter <laughs> falado isso, porque era você não querer falar. Caralho, cara. que triste, cara? Pareceu que não, disfarçou é. muito bem, pareceu muito, uma pessoa de muita maturidade. Você não tem vontade de dirigir um filme, é, fazer alguma coisa assim, tipo, caralho, um projeto teu mesmo, sacou? Mas eu tenho, mas, putz, esse pessoal não um que dá pra dirigir, imagina, não tem essa. É. Sabe, uma história de vingança eu eu mesmo, assim. Sabe? Você se você você, você arrepende de ser diretor? Assim. Na hora que você vê que você fala, caralho, eu que vou ter que fazer eu, isso. Eu desisti, cara, assim. É, aqui, pelo menos. Trabalheira, velho. Tipo assim, eu fiquei. Foi uma experiência muito intensa, assim, pra mim. De... Porra, às vezes eu tava editando com o Cauê, eu falei disso aqui. E daí o Cauê... Eu parava de editar quando o Cauê dormia na mesa, assim. E eu tinha que trabalhar no outro dia no, no meu trabalho normal, mas... Tipo assim... pô puxado pro cara dele, eu falar, Caralho, eu tô três semanas discutindo por uns detalhes que ninguém vai ligar quando vê, tá ligado? Ninguém vai ver. Quando vê, ninguém vai ligar, tá ligado? E... Esse, esse negócio do processo todo que me des desmotiva muito, assim. De muita briga a troco de nada, assim, sabe? É... Eu acho que... Respondendo a sua pergunta, hum. eu não direito. Eu tenho, mas não sei, não me sinto capacitado ainda para fazer uma parada. Qualquer idiota de <laughs> Não, eu tenho mais para ter um controle maior, um criativo maior. Sabe? Quando você entrega um roteiro, mesmo quando você atua, a, a forma como aquilo vai ser filmado, a forma como vai ser editado. Mas esse apego todo, assim, é a uma. Claro, pô, você vendeu um projeto, mas, ué. Você está entregando na, na, em mãos competentes para administrarem aquele projeto? Porque você faz outro projeto. Não, roteiro. não é questão de ser competente. Esse é o, ou às vezes, é uma eu, outra pelo coisa. primeiro, você tem que é. meio que jogar um pouco do jogo industrial da coisa, justamente para possibilitar você ter autonomia criativa futuramente maior, né? Talvez, é. né? E aí fazer é. um filme muito merda, é. né? Fazer você o, o, não. um, não. um o mãe. Eu acreditava é. nisso antes, mas não? não sei. Acho que você vai só entrando no mesmo esquema e daí, daqui a pouco, você tá fazendo os mesmos filmes de sempre com todo mundo. Eu não sei, cara. Você tem, sei alguma, você tem alguma aspiração profissional, assim? Tipo, você tem algum lugar que você sonha em chegar? Sério assim, tem alguma, alguma meta que você tem na cabeça, assim, mesmo que imaginária, sei. sei lá? Ser convocado pela seleção brasileira. <laughs> Já pensou? Você tá em casa, você nunca jogou futebol na vida e de repente anuncia uma convocação e você está convocado, cara. <laughs> é, poderia ser legal Não, mesmo, mas não mas... tem essa aspiração Não, eu não sei, cara, eu não tenho muito, não Eu não sei de ser De, de chegar na, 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 na vida profissional Num certo lugar, assim De estar tá fazendo certas coisas, né é. Não tenho muito O que, que eu poderia aspirar Assim, ou de alguém que eu acho maneiro Que, pô, poderia ser Você é um cara que tipo escreve cara. Escreve, dirige Seus próprios projetos, entendeu É, eu gostaria de fazer projetos maiores e de comédia, mas é, com narrativa falar mais sofisticado mas não uma coisa não uma coisa mais inteligente mais narrativas não necessariamente inteligente, mas com uma dramaturgia um pouco mais complexa né, nas histórias e tal, levar o tipo de humor que eu faço, que eu estou acostumado a trabalhar para histórias poderia ser, filmes ou, ou séries tal porque, por exemplo, o choque, né, o, o falha, o diploma do mundo, as piadas estão totalmente cruas, elas não estão dentro de uma história, né? E por mais que o choque tenha uma, uma curvazinha e tal. Mas botar tudo isso dentro de uma, de uma narrativa, com histórias, sabe? Tipo... Você vai fazer isso agora? No, no filme do falha, é. né? É, então, mas sim, mas é, pensando mais em, em séries e de filmes de, sem ser desses mesmos personagens, ah, que... né? Tipo... Ah, pegar de um. Tipo, no, no, na gringa tem mais esse, essa figura do showrunner, né? Tipo, ser showrunner de uma, uma série. Fala um desse tipo. Tu é. já fez stand-up? Não. não. Você já fez? Eu? É. Não. Mas tinha uma época que você tava querendo fazer. Que ah, é todas um as épocas eu tô meio que pensando. Eu nunca pensa assim, ai, vou fazer de bobeira assim em casa, assim, ai. tiver vai fazer? Eu nunca te dá um ânimo assim, tipo. Hum. Cara. É... <laughs> não. não. Não? Nenhuma não, bom, não, Você nem... já fez teatro? Não faria alguma peça assim? Não, já me chamaram pra fazer. É? Eu respondi, cara, eu vou arruinar a sua peça. Eu tô. <laughs> mas era um, era um eu não drama? aceitando. Acho que nem lembro se eu perguntei. É? Mas eu, se fosse uma peça que tivesse mas a ver, assim. Acho então? que era drama, assim. acho tipo que Uma não, comédia. não tenho essa pira, não tenho. É? Não acho que eu faria bem. Stand-up também, não acho que eu faria bem. Uhum. É. Mas você já aceitou várias coisas de ator, o que uma você, você acha que tem a ver contigo e outra fala? É. Esse é um trabalho que não dá, mas esse tem, tem é, mais não. a ver. Pô, tem uma técnica ali de teatro ali que você está totalmente exposto daquele jeito que eu acho que eu não, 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 não domino. Eu preciso da. Eu preciso por da um, plateia. um editor numa aí, Cara, eu odeio a plateia. No, no Lady Night como eu odiava. A plateia? Rindo, <laughs> me atrapalhando. <laughs> Aí o Marcão falou assim: Cara, você é a única pessoa, um comediante que reclama que as pessoas estão rindo. Todo mundo gosta que as pessoas riem. Você devia achar isso bom. Nada porque atrapalhava o timing das coisas todas. A gente tem que ficar esperando uh -huh. as pessoas para rir. E tem essa técnica, né? Uh -huh. Nossa, como eu odiava a plateia. É, algumas pessoas se sentem mais confortável em outro tipo de, de ambiente, né, cara? Assim, cômico mesmo. Tem gente que circula super bem sobre. em ambientes ao vivo, com plateia. Eu me lembro que também no. Comédia, MTV, quando era ao vivo, eu não, eu não me sentia muito bem, cara. Eu falava sempre... Essa, não é pra mim essa merda, assim, é? cara. Antes de entrar... Você já fez várias. Pô, na MTV você fazia o, o comédia, no Multishow você fez várias com plateia também, né? Pô, eu fiz o Vai Que Cola só. Ah, não, não, fiz, fiz outro também. Caralho, Trair é verdade, e fez... coçar é só conversar. Sérgio <laughs> é. Malandro também, pô. O que que é? é malandro. Não, e o, con o concurso lá de humor é. também, também, tá, com plateia, é. né? É. Cara, é tão fora da, do, meu, da, do meu personagem... Humano que sou eu, falar que eu já fiz, trair e coçar é só começar, eu não consigo. Nem... Era esse que você falava, que você tinha vontade de se jogar num prédio e oh, quebrar as duas é. pernas? Não, não claro não. que não, respeitava. Tá? Não, mentira. Não, não, assim, não me jogar, mas é. Pular, assim, né? Cara, a gente trabalhava, é... a gente chegava de manhã, ensaiava passava o texto, aí depois passava uma passada, aí depois é, almoçava. Uma parada assim que. Não sei nem se pode ser considerada comida na época. <laughs> mas aí, beleza. Aí eu almoçava. E eu não sou chique, não, hein? Eu sou chiqueirão para comer, mas, bicho, todo mundo passou mal um dia com diarreia, cara. Mas aí, beleza. Aí tinha essa comida, a gente passava mais. Aí passava mais uma vez fazendo, aí passava uma vez gravado, e aí passava de novo com plateia. Eu falei, cara, eu tô gravando o quê? Jurassic Park? É? Pra gravar 30 mil takes da mesma coisa, cara? Eu falava, caralho. Ai, cara, e era tipo tudo assim, é... é. Sem falar mal, cara. eu adorei. As pessoas que eu trabalhava lá eram muito legais mesmo. Mas assim, sei lá, né? Às vezes eu fico pensando se essas pessoas sabem, nem lembram mais quem eu sou pra me chamarem para algumas coisas assim, que não tem abs... tipo novela evangélica, né? Já te chamaram pra fazer novela na Record? É, uma dessas aí. Qual o uma... papel? É, não me lembro, cara. Assim, não sei se tinha nenhum papel, mas queriam que eu fizesse lá alguma coisa e dessas da... bíblicas, né? E esse negócio da fazenda aí que vocês estavam falando aí no começo? Não, só um, foi um convite que recebeu. <laughs> mas... você imprimiu, moldurou esse convite, né? Não, foi um convite, não foi um convite. Ah, não chegou no e-mail? Foi, é. Foi não, um, convite, um e-mail é... você tinha que imprimir e emoldurar. Não, um convite assim é com as pessoas, né? Falando, né? É... Como que é? Como que chega um convite da fazenda, então? Não, ela chegou pro... Eu passei pro Yuri, aí ele passou o meu telefone, vamos... vamos... Podemos falar com você não, pessoalmente? Não foi, não foi, você não passou para mim, que eles mandaram no e-mail do. Benhur. Ah, ah, tá. Aí é uma coisa assim. Aí eles falaram comigo, e aí vieram lá duas. É, duas garotas conversar comigo. Olha, Bento, vai ser assim, vamos te explicar. Você precisa de remédio? Sim. Você está bem com as pessoas em geral? Não. Aí, não, brincadeira. Não, não foi assim, mas falou: ah, você se bem com as pessoas, tem que ficar lá. É. Como é que era mesmo? Ah, se você fuma, ah, Mas você não pode fumar. É... Fumar assim, na frente das câmeras, uhum. porque a gente não, não, não mostra pessoas fumando. Pô, você ia tá estar fora totalmente falei, da câmera, né? Só me dá o dinheiro e diz uhum. que eu participei. <laughs> uma, né? Ah, BBB você iria, BBB pode fumar. Cara, eu não sei se eu iria nesse H. Você iria nesse gel, shows. Não. É, tipo assim, quero te dar um milhão só pra você ir. Oi? Não, alguém? não, nunca. Tá, eu tô mais uma vez dizendo não pra convite que eu não recebi. Tá, mas você vai receber, inevitavelmente. Cara. Porra, inevitavelmente. Todo, tá mundo, todo mundo recebe, cara. <laughs> nunca me chamaram, é, mas, mas não, não dá, não dá. Não, um milhão só pra ir, tudo bem. Aí você vai, fica uma semana e vaza. Agride alguém e vaza. Tá bom, 500 mil, vai. Realística. 500 realist... mil só Realíst... para ir. É, para ir, independente do resultado. Ah, eu ia, não. 500 é, mil pra ir lá. É. Aí chegava lá, tipo. 100 mil. Uma <laughs> não, o período é três meses, cara. O período é três meses. Não, ficar uma semana eu ia ser eliminado, na primeira... não, dava não. um jeito de ser eliminado na primeira semana. Você vai agredir alguém? Ah, empurrar. O oh, Furlan, você não pode deliberadamente provocar a sua saída. Se você sair, tudo bem. Mas você pedir para sair, aliás, foi o que eles me falaram. Ó, você pedir para sair. Você não ganha nada. É mesmo. É, você tem que sair por Pô, e na fazenda você ainda tem que ficar trabalhando lá, não tem? É, tem que limpar os animais, eu não sei o que é lá, né? É isso. Mas é, eu bicho eu não, eu não eu não fazendo né? trabalhos que você não domina, não, não sabe como e é que é. Minha personalidade eu acho que não combina muito com esse tipo quem de será que eles vão coisa? botar no, nesse lugar que seria o seu, que deve ah, ter lá os arquétipos que eles acham que algum vai sertanejo. Rafael Cortez <laughs> ou Marcos Veras. Obrigado. Jacaréda. Sei, sei lá quem é que tá no meu. Quem que, ser, quem que seria o seu o seu arquétipo? Algum sertanejo desse quero Eu imagino. Alguém assim com um chapéu de cowboy, sem camisa, que eles acham que deve ser o que eu represento. Assim. <risos> <risos> mais ou menos, que eu já vi mais ou menos uma. Mas, é... E quem que tá nessa nessa, nessa edição aí que você A namorada poderia do, do, ter? Ido? Do Léo Lins vai, você viu? Não. A Aline Mineira? Ah, é? é? Eu não, cara, eu, eu me orgulho de não ver essas paradas e não assim tendo aquele ar de superior uh -huh, você tem televisão uh -huh. em casa eu não tenho mais entendeu eu, eu tenho eu tenho não, eu assisto televisão eu tenho TV ah, em casa tem? eu tô dizendo essas pessoas que acham se acham superiores ah, porque claro. não tem ah, televisão entendi. entendeu entendi, entendi. eu tenho televisão às vezes eu dou uma mini olhada mas eu me orgulho de não estar não em... tem interesse nenhum nesse é momento. em ver o que está que acontecendo às vezes nesse Pô, os últimos dois BBBs eu dei uma... eu também não tinha interesse nenhum e aí eu acabei envolvido mas você assim, não assistia todo dia. Não, e tal. sim, tudo bem. Era um programa né? que era para ser sei lá, semanal, eu não entendo o que é todo dia, porque acontecem poucas coisas, né? É, Daria para fazer uma vez por semana tudo que realmente de relevante aconteceu. Mas eu assisti. Não, eu vi uns pedaços desse também. A parada se tornou um... uma espécie de experimento assim, não um experimento social, mas um mini espelho. É, quando, quando você entende a história pessoas. que está acontecendo, que está acontecendo uma história, você entende qual é a história e o que, que os personagens representam nessa história, aí que eles te fizeram, que Aí que você, aí você quer ver o que, que vai acontecer. Eu estava pagando pay per view também, né? eu, eu sei. Pagando pay-per-view? Tu, pra ah, Eu tenho. Não, não, de BBB, não. <laughs> eu tenho pay-per-view de, de futebol. Ah. É mais constrangedor ainda. <laughs> não, não é. Isso aí é esporte, né? Tu circula, tu anda no meio dos humoristas, assim? Tu tem uma patota não. de humorista, assim, que não, tu. Não tem. Que tu circula. Existe isso, né? Tem grupo de tem. WhatsApp de humoristas, né? Tem um, já. Tem. Quase eles se encontram com as suas facções numa, numa praça pública <laughs> para ter umas batalhas, né? Já ele, âncora. Já. É já. quase aquilo. Né? Mas você, você já circula, já circulou? Você... Eu? É. Eu circulava pra Calabresa, Adne. Sim, Tatá, mas aí era, eram época. seus colegas de, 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 de uma... emissora. É, era... mas eu nunca fui muito de andar junto. Uhum. Com a galera. Rafinha já circulou mais, assim, mas não Como era... Você não, nunca saiu de casa também, né? Ah. Eu lembro lá na MTV, toda vez que tinha uma coisa, uma festa, tipo... Aliás, um rio. brother meu te encontrou no Rio e falou contigo... Você tava autografando um, um gibis e aí ele falou, eu sou amigo do Bento. Aí tu falou, é impossível, Bento, não tem nenhum amigo. <laughs> Acho que é só tentativa de humor, né? É. Mas, porra, tipo, é... não falei, mas eu gostaria de ter falado. Próxima vez eu falar. Mas, porra, é... eu nem me lembro agora o que eu ia falar, mas... Ah. Uma vez um amigo do Caíto me abordou, eu não tava com o Caíto. É. E o Caíto tem um, um amigo que chama Urso, não sei se é o sobrenome dele, enfim, o apelido dele, e o Caíto sempre falava desse amigo, tem várias histórias engraçadas e tal, e o cara parece que super acompanhava o choque e tal. E quando o choque deu aquela estourada no começo, o meu personagem tinha o um negócio de falar, urso, né? O que, que é jovem, né? Urso, não é mais o que é, mas tinha isso do urso. E aí uma vez um cara me abordou, assim, em algum evento desse de CCXP, sei lá, ou outro, virou pra mim e falou assim: Eu sou o urso. Eu falei: Ah, tá, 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 beleza, é isso aí meio que. Achei que ele tava falando do negócio e Sim. era o amigo urso. <laughs> e, aí, e aí, depois o Caetano falou: Pô, meu amigo urso foi falar com você, cara. Parece que você deu uma ignorada nele. Eu falei, Ah, pode ser. Era uma pessoa chamada urso. Caramba. Eu achei que ele tinha. É como se existisse uma pessoa chamada Você Fuma Cara. Sim, é. Te falasse: Você, você fuma, fuma Cara. Aí você fala: Porra, tá, beleza. E era o nome dele. Grande abraço aí, urso. urso. Não foi é. tem, tem alguém que você gosta de humor hoje em dia, assim, tipo. Humoristas, mesmo assim que você. Ah, tem, consome. tem, várias coisas, mas eu não consumo, né? Realmente. Mas tem, mas você tá falando no mundo ou no Brasil? Não, pode ser. Pode ser. Não precisa ser no Brasil, não. Pode ser qualquer um. Ah, eu acho a. Rebel Williams engraçada. Muito engraçada. Aquela... é uma gordinha? É, australiana. Lourinha? Mas é. É pra MTV, né? É, né? É. Gosto muito. Acho... Foi a mas última eu que eu vi. vi que eu é, achei lar... acho que faz também. É? É. Mas onde, Pô, eu vi uma, eu vi uma do, Não lembro onde eu vi ela a primeira vez. E teve, eu vi uma, uma do stand-up também, cara. Que era muito. Que, porra, foi na HBO. Muito engraçado. Depois ela, ela ficou grávida e continuou fazendo grávida, E os temas eram mais da gravidez e tal. Mas, é, porra, esqueci o nome dela. foda Grande indicação. Procurem aí, pessoal. <laughs> Mas ela, como que ela é fisicamente? Grávida. Não, mas... É uma é chinesa ou japonesa, Não, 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 é oriental, não, não. não? É, De óculos, é... né? Que ela tá meio gigante assim na, na capa. Procura assim, aí, Tony. grave da HBO. E ela, ela falou assim: Ah, as pessoas me rotulam com sex comedians, que ela a, o tema sexo ela, ela usa muito, né? Uhum. E é sempre muito muito hardcore assim que ela fala dos caras que ela trans, não sei quantos detalhes, mas de uma maneira muito, muito engraçada. Enfim. Cara, tu tô curioso agora. Deixa eu te falar, tu se cuida, assim? De esportes? É, de qualquer coisa, assim, mas... Cara, eu tenho o hábito de usar cosméticos quando eu vou na casa de outras pessoas. Eu entro no banheiro, eu uso todos os cosméticos. Isso é sarcasmo, ué. Não, é verdade. <laughs> Uau, Cabelo, mãos... Tu vê, eu saio usando. Eu, eu leio, às vezes eu nem leio, mas eu leio. <laughs> o que você tá fazendo com essa cara? Eu que leio, é assim, estranho. por alto, é. o que que é... Não, porque eu vejo como uma chance de me cuidar. Você pode ter uma vez. Não, não é essa não. Não, não é essa não. Eu vejo como uma chance, de, uma chance de, de uma chance do, do, do self-care. De dar um. Porque Por eu não compro esses produtos. Mesmo não eu, nem sei, eu nem sei quais comprar. E aí eu vejo como uma oportunidade de dar uma atenção para a pele. Mas você joga futebol? Não mais, mas eu vou voltar. Mas. O futebol tá, tá precisando do, do meu retorno. Mas você caminha. Eu faço, eu caminho, corro, ando de bicicleta. Ah, tá. Tipo, dia sim, dia não, eu faço um desses três. Tu faz alguma mas eu, é coisa? É, porque eu voltei, é. Eu não fazia, eu fiquei muito tempo sem fazer nada, mas voltei a é, alguma coisa a fazer. É bom, né? Porra? É bom, é bom, é bom. Mesmo assim, para, sei lá, para funcionar melhor. Eu tenho que tomar sol também. Para né? dormir depois também, ah? né? É, eu não sei. Eu acho que você, vendo aqui, parece que você tá mais. Fitch. Saudável, tá um pouco mais crítica obrigado, obrigado, obrigado. Sério, Tem né? não, tempos juro. que o meu físico não é elogiado. É, eu sei que você odeia <laughs> lá. Eu imagino que você deve odiar <laughs> aqueles quando você bate lá no meu. Às vezes eu falo, é. Vamos malhar, galera. É, porque agora você é fitness, né? Pode crer. Não, tinha é... é esquecido. Mas... Ah, você sabe não que agora. sou fitness, mas. Mas eu... você era anti-fitness, né? Por, por que... Anti-fitness, É, você né? era a pessoa mais sedentária do, do, do Sim, universo. Mas isso eu tava no entorpecimento mental, <laughs> na verdade. Mas assim, sempre é, é bom, né? Você Você se alimentava só de pão de queijo naquele posto. Caralho, né? caralho, é verdade. Nem, caralho. nem almoçava, ele comia um pão de queijo, um pôr de gasolina. Um eu tô, só tô vendo a situação no um momento vai chegar que você Não quero. <laughs> e eu <laughs> lembro que eu ficava um, um, um tipo de fascínio pelo seu estilo de vida e ao mesmo tempo medo. <laughs> e as pessoas falavam, vamos almoçar, Bento. Eu, Não, eu vou comer um pão de queijo aqui. Caralho. É porque às vezes eu acordava e eu falava, bicho, vou comer um comidão agora tão perto de, de, de gravar, entendeu? Eu acho que isso é meio vai me deixar é é né? melhor pesado. só cigarro pão de queijo e café entendeu não só é essa mais... também né <laughs> eu acho não não é essa eu posso não é sali Wong eu jurava que era essa pode fazer xixi por é, vontade, pode, cara. É, claro é, né bom. Bom. já já volto o, o fone fone né <laughs> tá ao vivo mas tudo bem é tem, tem problema gente não. que sai com o fone daí sim sim é, engasga aqui. aqui primeira ali. esquerda ali é. é, Yuri, você me fodeu de novo, irmão. Por quê, cara? Tô brincando. O que, que aconteceu? É, tô brincando. Mas é. Tá, tá, tá animado pro próximo pix show aí, cara? É. Muitos assuntos. Caralho, meu chefe aqui, galera, cancelou o último pix show. Nosso querido chefe. Ah, aí eu até li é. um comentário. É. Tomara que não tenha sido nada grave. Eu logo pensei, ah, gravidade, né? É para cada um tem um significado. Ah. Para mim não foi nada grave, mas. Pô, eu queria. Sabe que eu queria? Dar um trago hum. ali num cigarro, né? É, não, cara, não, não. Não, cara, pô Esse fica já vai aí, ter... cara. Esse já vai terminar. Ô, Tony, como que tá, inclusive, aí de perguntas aí? Vamos. que já deu perguntas o horário. Perguntas e respostas. Agora a gente vai fazer é... uma pergunta definitiva pro fulano, né? Qual? Quem ele odeia na indústria? Ah, indústria? Quem ele brigou? A entrada tá sem sinal aqui, Antônio. Com quem ele não trabalha mais, entendeu? É... Quem ele já agrediu na MTV? Que eu me lembro que ele agrediu alguém. Teve isso, né? Não, cara, eu tô ah, inventando porra. essas Mas polêmicas continua. aqui. Mas, rea... Mas realmente pediram para perguntar uma coisa meio polêmica aqui. Fala aí. O que é? Sobre o Juliano Henrico. Ah, não vou falar disso, não. É melhor, né? <laughs> que bom que você falou agora, cara. É, então, é. então é. Igor Martins. Manda uma tem pergunta, resposta. mas é, light aí, é. cara. Se é que, se é que existe, a, a, tem, uma... <laughs> É, vai saber, né? Então estão investigando. Então, deixa a justiça fazer o trabalho. Não, eu falei alguma outra pergunta. Ah, existe é... alguma outra pergunta. Tem outra, mas precisa do Furlan, né? Ah, tá. Entendi. Aí é mais tranquilo. Só que, okay. cara, a gente vai. Agora a gente quer saber quem você odeia na indústria, com quem você já brigou, com quem você não trabalha mais e só suas... diz qualquer história ruim sobre alguém que você já cruzou. Entendi é, aquele, aquele é... esses programas de humorista falando mal de humorista, né? É uma briga Pensa. assim. Cara, o Furlan ele tá muito enganado, irmão. Para quem você tira o chapéu? <laughs> Para ecologia. <laughs> é. Hipocrisia. É. Não tira o chapéu, não tiro, Bento. Não, não tira o chapéu. Odeio hipocrisia. Eu não tiro o chapéu para poluição, galera. <laughs> Boa. Deixa eu mandar um super chat aqui. Opa. Você é, tem acompanhado o, as Olimpíadas, mano? Tenho. Razoavelmente. É, porque o Igor Martins fez uma pergunta aqui, ó. O que ele achou do desempenho da Vitória Lopes no triatlo Feminino? <laughs> Caralho, é aí, isso, Vitória hein? Lopes, mas eu não acompanhei, eu não tava sabendo. O pessoal espera isso de você, hein? É, Teve uma garotinha e... que foi. Raíssa, que... ganhou e ontem, skate, né? No skate. Né? Ganhou a medalha de ouro no skate, de cara. De prata? Não. Ah, mas tá, tá ótima, né? Porra. Se não, tiver não, nos maneira. três. No e era a garotinha, não sei se você lembra, ela já tinha viralizado os vídeos dela, que ela. Ela tem 13 anos, quando ela era mais novinha ainda, andando de skate pra caralho, vestida de fada, assim, era muito maneiro. Ah, maneiro e agora tava na Zone Pizza. Maneiro. Tem uma boa que nem pagou, mas eu vou ler aqui, que é quem ele daria um tapa na Cara? Ah, é. Da hipocrisia. <laughs> Acabou isso, tapa na cara? Acabou. Acabou? Acabou. Acabou esse quadro. Tu fica extinguindo várias coisas, né, cara? Pô, não aguento mais e definitivamente. tomar cara, tá? <laughs> Eu lembro, é. no tudo no de, no de, de noite, verdade. a gente fez uma fila de gente dando tapa no chão. O cara é. nem fez pergunta, e né? E eu começo a ficar mal-humorado, porque, tipo, é claro, físico, né? Você começa a se sentir incômodo e dor. Você começa... Aí começa a tratar as pessoas mal, Sim. porque eu tô sendo esbofeteado, né? Acho que é um pouco é. natural. Alguma energia, né? Começa a se ficar com dor de cabeça depois. Aí começa a falar, cara, eu tô ficando com demência pugilística. Por Dependendo, causa de um quadro é. de comédia. Eu nem sou um boxeador <laughs> bilionário. Dependendo da pessoa que tá dando tapa e a expressão que ela faz, dá uma certa raiva. né? Que... Você não tem como não falar com raiva da pessoa. É, é. impossível. <laughs> Mesmo a pessoa sendo obrigada contratualmente de dar um tapa na cara porque tava escrito no roteiro, não tem como você não falar com a raiva. Mas às vezes chega alguém que dá assim, Ai, desculpa, fulano, pá. É pior Acho ainda, é... porque é. Ela tem que repetir mil vezes. <laughs> eu, falo. É, tá. eu sempre falava isso. Falava, Pode tá, dar bem, forte, bom. porque você vai dar uma vez só. Você ficar dando um monte médio é pior. É, yeah. Que a gente vai ter que ficar repetindo. Acho quem que você dá? Ah, você já falou hipocrisia, hipocrisia. Né? Não, Sim. daria um tapa na cara do Silvio Luiz, o narrador Silvio Luiz. <laughs> daria, meteria um botadão na cara dele pra desmontar. Cair igual um, um saco de, de, de tijolo. Pô, ainda bem que esse é ao vivo, né, cara? Porque. <risos> né? <risos> Até o programa, se fosse gravado, até ir pro app, ia acontecer muita coisa. Eu um gosto dia. do Forlan, eu gosto do Forlan porque ele fala mesmo. Ele não tem medinho, não, cara. É por isso que eu daí o um tapa na cara é, da empresa, inclusive. Sim, é. é tão chato isso, né? Pessoas que falam isso, né? Eu falo mesmo, cara. Eu falo é, mesmo. É, eu eu uma não pessoa tenho medo. Que, que não que acha que é autêntico mas só é, é muito mal do cara. É, né? sim, é. Exato. <laughs> Exatamente. Vai lá, Tones. Eu sou assim. Comigo é assim. O Yuri. Cara, você de atropelou de Castro, uma pessoa é. que não prestou socorro. Cara, comigo assim, eu sou muito eu alfeio, cara. Eu falo o que eu penso. Eu não é... estava com vontade é. de prestar socorro. Isso. Caramba. O Yuri de Castro ele fala. Como você se sente, por lá, com Adolfo Borges tendo conquistado a presidência do Brasil? É, o outro personagem é, estava é, falando de é. personagem. Então, o Adolfo Borges, você lembra disso? Adolfo Lembro, Borges, Cara, ele era tipo um Hitler brasileiro, <laughs> sim, sim. né? Não era isso? Alufo é federal. Ele tinha até o bigode parecido, do né? Ford, é. É. é, isso você tornou a realidade, né? A gente achava que era uma coisa muito. Pô, isso é ridículo, isso é, é tão ridículo, tão absurdo que é cômico, né? Mas é... simplesmente aconteceu. É. Acho que é. a gente tem que falar mais uma hora sobre essa merda. Tô brincando. <laughs> <laughs> a gente já falou pra caralho mal, né? Mas do governo, então, né? Mas e... eu. Mas eu, eu mano... é... Mais uma perguntinha Só concordo aqui, com a cloroquina, o resto... <laughs> mais uma pergunta aqui, ó. A última, pelo menos, quem quiser, manda mais, por favor. É... O Guilherme Moraes, ele pergunta se você pensa em trabalhar com o pessoal do Hermes e Renato no futuro, que ele acha que o seu humor se parece muito com o um deles. Acho que já se trombou algumas coisas, né? O... O Franco fazia roteiro lá no Lady Night também, uma época. Eu nem sei se eu tava. Você trabalhou com o Shooter, que é do Hermes. Com um ele já tinha essa ideia, é, mas sim. Ele voltou, né? Para onde? Pro Hermes. É. Acho não? que sim. Ele é, é. tipo, ele, é ele não é do grupo, mas ele é, tipo, ele é um... Assim. um funcionário. É. Não. É. é honorário, sabe? Ele honorário. membro honorário. faz hum. tipo, é. participações, a peça ele vai fazer também, mas ele não. Faz um, parte da, do conselho criativo não ali. Entendi. Não é mais sócio. É, não é, mais sócio. é, é, o, é o Bruno, lá Amadafoc, na Madafoc e na MTV. O Felipe fez o toque também. Acho que foi isso. Tu fez algum procedimento estético aí? Por quê? Tô, tá dando pra perceber? Eu fiz uma. Não, não fiz. Não, acho <laughs> que tá cabeludo. me né? lembro que não, tu não tava tá ah, cabeludo. isso aqui é, é o quê? Tá Minoxidil, tomando remédio? Eu, tô, eu tomo. Minoxidil também? Tudo que me dão eu tomo. É mesmo. Tudo. Minas eu nem pego. É. Tudo, tudo. É. Todos. Sim. Mas toma. é seu mesmo ou você pegou no banheiro de alguém e tá tomando. Não, é meu, é meu. <laughs> toma vitamina D. O cara vai toma vitamina um monte. D e yeah. Como é que é? Vitamina D e. Ômega 3. Sério, juro? Não, não. não. Você vai... <laughs> Falou que tomava tudo, porra. Mas você, <laughs> mas você, você tava no drama da, da, da Calcanha. Tava, o que tava. Que eu, é tanto que a gente até é irmão de pó, né? Uh -huh. De outro tipo de pó. <laughs> mas às vezes a gente tinha que usar. É, Como é que chama aquilo pósinhos? mesmo? Pózinho, topique. Topic. Topic, grande topique. É sempre um momento muito, porra, é sempre um momento muito humilhante. A gente chega lá, aí vem a moça do Topic. Topic, vai, Topic. Porra. Então, mas eu fiz um implante tá também, eu ainda. Eu ainda... Não, Ainda mentira. Fiz, fiz. <laughs> mentira. Fiz, fiz. Mentira. Fiz, É verdade, fiz, para fiz, que aí é... foi pra surquia fazer, cara. Mentira. Faz um tempinho, fiz, pô. Tirei aqui, pô, ó. Pô, tá perfeito. Não, A não nuca fez. É mais aqui, é mais, o meu é mais aqui na área, nas áreas atrás, entendeu? E vocês dois estão com o um cabelo muito bem cortado, hein? Hã? Hã? Muito obrigado, senhor. É. Eu ah? cortei ah. desse... realmente, fazia anos que eu não cortava num lugar, assim, de ir, assim, você fala, pô, cara, cortar e tal. É. Porque você cortava em, é. em casa? Eu não eu, eu cortava faz anos, mas tava muito, na pandemia, acho que desandou muito, cara. Você corta o seu cabelo também? Eu, pessoalmente, é. não. Com as minhas próprias mãos, não. É. Não, não eu respeito profissionais. Não. É. Existem profissionais para isso. É. Mas tem. também como... que tem muito tempo que eu não corto, mas. Co não. Como que você tá pede, bom, cara, bem. quando você vai cortar? Você fala, eu quero. Eu levo uma foto do Beckham. <laughs> David Beckham. Eu falo, eu quero isso. Não só o cabelo, eu quero ser essa pessoa. Você leva a foto de alguém, né, bem? Eu fazia isso quando eu era mulher, que eu levava foto do Jorge Clooney no drink. Mas hoje em Day, dia eu não levo. Não. Hoje, é dia, não, não, hoje em dia eu peço assim: me dá o corte de exército que é aqui, meio um pouquinho aqui, raspado uh -huh. na lateral. Esse degradê. Que... Eu acho que parecia que eu tava no exército. O, o Ricardo Macchi falou que ele leva foto do Capitão América né, para coletar o cabelo. Mas ele. <laughs> é. Mas eu acho que isso é, é uma. Não sei, algum cabeleireiro tinha que, tinha que pagar um superchat aí e falar. Eu acho que é uma ofensa né ao profissional você levar uma foto e falar. Quero eu assim, quero isso. Você tem que explicar o que você quer com os sentimentos. <laughs> e ele interpreta e trans materializa aquilo num corte. Entendi. Mas às vezes uma imagem vale mais que meu palavras. <risos> <risos> tu vai chegar, olha, eu quero aqui, e, às vezes, o cara te dá aquele corte que, puta, fudeu. Chega num ponto que o cara começa a cortar, que ele chega num estágio que você se fudeu e não dá. Não é, tem não, reverso. Não tem, não tem. Só é. tem é só tem ou tirar ou consertar não dá para consertar dá, você, é. já, você vê que entrou numa situação que já era é. mas eu, eu prefiro levar a foto que é. mas hoje em dia eu não levo porque eu não tenho nem mais cabelo quase mais é tipo... não tem muita margem para manobra é ainda. é só raspar aqui e deixar aqui porque pelo menos eu gosto de ter o cabelo de alguém que foi fez parte do de algum treinamento militar, parece. Uma... <laughs> Sei que eu não fiz ainda. É o um início, mas, né, é, cara? É, é, pode ser. Você é uma pessoa que realmente ficou pulando pneu com a roupa camuflada. É, pô, eu acho é, Ele maneiro, quer fazer isso. Eu acho maneiro. Eu não, eu não sou a favor de armar a população. Eu não sou a favor de nem exército, uma... mas eu queria ter o um treinamento. Você pô. é um entusiasta da disciplina. É, é, isso, exato. Mas você é um, eu vejo como você como uma pessoa completamente avessa, oposta a qualquer tipo de disciplina. Opa! Você ter esse fascínio <laughs> com a disciplina é um. Ele tem fascínio com a disciplina teoricamente. Deve ser porque é tão distante de mim que você exerce Entendi. aquele fascínio. Não, não é, velho. Eu melhorei pra caralho. Não, pô. eu não sei, tem mil Disciplinamente, anos. Que eu não... Ah, eu não sei. Mas tem várias coisas que você quer fazer. Tanto que bem, você vê pelo pelos menos. meus exercícios contínuos é, no é verdade, Instagram. Eu preciso seja é uma certa disciplina é para você manter uma rotina <laughs> saudável. Não, cara, eu sou, eu sou 100% saudável. Você me foi fazendo merda de comportamental nesse tá... tempo todo que a gente está. Merda de cara. a sentido? cara, fazer alguma ah, não, merda, dar chili, fazer qualquer coisa. <laughs> mas você tá gostando de fazer exercício ou você vence? É muito bom, você tem que fazer, Furlan. É, é juro. Não, cara. mas você, você vence a sua. A, é... Sua vontade de não estar ali, você, com a sua disciplina, fala, não, mas é bom para mim, claro, ou uma... você tomou gosto pela coisa. Falo, é. cara, tô aqui correndo, tá maneiro. Falar, tem um detalhe: que se eu não correr, o meu metabolismo é tão devagar que eu engordo. Se eu comer igual uma pessoa normal, eu engordo, cara. Eu, tipo, eu não é. posso me dar ao luxo de ficar <coughs> sem fazer exercício. E ainda mais, cara, sua mente funciona melhor. Eu sei que você não acredita nisso, porque não, é tão é... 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 distante. É... Não, mas, eu, não, mas eu, tá... eu, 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 é. eu discordo o seguinte, na natação teve uma época eu tava fazendo um exercício e às vezes eu nadava é um ele destrói a natação destrói psicológico você fica muito tempo olhando para um chão você não pode nem ouvir uma música ouvir um podcast quando você faria quando estava correndo correndo ou de bicicleta ou andando você fica aí com a cabeça naquela água nadando olhando e pensando as coisas que você não deveria pensar porque são as te enlouquecer você fica ali mas hoje e maltratando o seu corpo também, né? Maltratando isso. nada. É, <laughs> Mas maltratando, um exercício repetitivo. É o mais completo do seu corpo, se você conseguisse dar. Aí eu vou te falar: você pode botar. Hoje em dia tem uns fones de ouvido que custam 100 reais. São totalmente à prova da. Água. É mesmo? É, tipo... Não vai dar um eletrochoque? não. são daqueles aqui, que você, vai você morrer, compra. A cabeça, não, vai fritar a cabeça. Você compra na Santa Efigênia, porra, não, em algum desses lugares, assim. São dois, cem, às vezes menos, 70 prata. Sei que você não gosta de gastar dinheiro com essas <laughs> coisas mesmo. Tu compra aqui e tu pode nadar. É é, mergulhar. É, aguenta. É, não sabia, não? Que dava você pra nadar tá? mesmo. Tá aí com o seu. seu, seu... Psiquei não. em frangalhos. É, depois. Você vai de... ter uma distração Meu... ali. Eu é, achei que usar prova d'água, é só que podia molhar tal, mas não que você podia nada. Eu também achei isso, é? mas aí, recentemente, eu tava procurando, para justamente por causa disso. Falei, não é possível que até hoje não inventaram a porra do. Mas um tem reais? É, porque. E não cai. Não pode não ser oficial no sentido da palavra, mas. É. Não, não pode ser... ter controle de qualidade. É. Entendi. <laughs> mas o, lá, na, na época do. Eu lembro que na época do toque me, me deram, acho que. Pessoal do elenco, sabe? tinha direito a uma parada de massagem, num, num negócio desse de massagem e tal. Aí você chega lá e tem aqueles aromas, a pessoa faz uma massagem meio no lugar desse famoso aí tal de, de é, change de, de, de uhum. massagem. Caralho, e ah, vai ser ótimo para você, é bom pro seu corpo relaxar e também pra mente. Caralho, eu saí de lá, meu irmão, com, destruído psicologicamente porque eu fiquei uma hora e meia pensando. Sem conversar, sem ouvir música ou qualquer outra coisa, só ali com meus próprios pensamentos. Cara, eu saí destruído do negócio. Eu falei, cara, eu preciso fazer uma análise agora por dentro dessa, dessa tensão de, de, de massagem. Eu fiz quando eu era criança, minha mãe. É. É. Minha mas mãe me botou quando eu era criança. Você tá falando que você tem muito problema de ficar sozinho com seus pensamentos, cara. Oh, mas normal, né? Todo mundo, né? Não. Ninguém gosta de ficar pensando. É, cara, mais ou menos. Parado. Mesmo. Olhando. E você aos poucos não. olhando sua imagem no espelho e vendo outra pessoa. É. Não, mas não. você fugir disso é um problema, cara. Entendi. Vou é. voltar é. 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 Poxa, forró Pô, uma. uma... Você tem, você eu tenho, eu... Não. Eu, não, teria, eu queria falar uma... terminar. Tem... <laughs> não, mas tem, tem uma pergunta que a gente é. costumava fazer que faz tempo que a gente não faz, mas eu fiquei curioso. Assim, se tem alguma coisa que você. que te levou, você vai fazer o que você faz? Assim, algum filme, algum livro, algumas coisas que você viu e falou: caralho, eu quero fazer isso aí? Não, eu vi. Eu lembro, é. eu, não, eu lembro que quando eu era pré-adolescente, assim, eu via o Jim Carrey e tal. Eu achava muito maneiro e saía do cinema andando igual a ele e tal. Mas não, era é mais porque a gente fazia o lance dos cartoons lá. Hum. E aí os caras começaram a fazer vídeos, os caras da Quase começaram a fazer vídeo. Mas eu meio que achava meio nada a ver. Assim, pô, a gente vai atuar, uh, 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 engraçado. Não botava muita fé. E comecei a fazer e comecei a achar maneiro também. E tal. Hoje em dia eu acho muito... Não é que eu faço eu não gosto. Mas não foi... Não foi o um plano, assim, né? Foi meio indo por acaso. Aí rolou o lance da MTV naquela época lá. Aí por causa da MTV que é uma puta vitrine. Outras coisas. Assim. Então você Mas mais, mais... puxado pela, pela galera. Assim. Você via mais coisas de quadrinho, assim? Quando você era... a hora cartunista... Uma cartunista... Meu traço não, não tinha... Não era muito adentrado no mundo dos quadrinhos, eu sempre passava até um pouco de vergonha, que sempre a galera dos quadrinhos é muito, né, esses ambientes mais nerd, assim, uhum. sabiam de tudo. Vocês dois são, né, dois, dois grandes... Eu não. eu é. não? Depois que ficou popular desse jeito, eu perdi, perdi, perdi a graça. Pra e... minha... Depois que eu tive que vender tudo também que eu ah, tinha. Ah, tá. Um pouco de... <laughs> toda a minha coleção também, eu vendi. Você tudo. vendeu aqueles bonecos todos? Vendi. Igual no, no filme do Virgem de 40 anos? É, que... eu vendi, cara. Acabei vendendo, cara. Tinha uma pequena. Não, eu lembro que era. era... Tinha o suficiente para alimentar um pequeno país <laughs> é, subdesenvolvido ali por alguns anos, entendeu? Então, porra, eu vendi aquela. aquela Mas coleção. você vendeu todos. É, vendi todos. Eu não posso ter todos eu não quero ter nenhum. Você não guardou nenhum seu favorito? Tem, tem uma, tem um martelo um lá. <laughs> um, um martelo e uma sem, estátua. Sem a pessoa que segura o uma martelo. mini estátua do, do Yoda. Ah, o mini é que Não, era. mini, mini, <laughs> mini, mini mesmo, mini, mini estátua do Ioda. Eu lembro fim. na época da MTV que era tipo, você já foi na casa do Bento? Ele não, não tem geladeira, mas ele tem um <laughs> em tamanho natural. <risos> <risos> ah, é, cara, eu não me orgulho dessa época muito, não, mas. Que não tem geladeira, mas né, não é. Mas eu enchi o saco desse, né, desse negócio aí de nerd, de herói, né? Eu ainda leio, mas. Aham. Uh -huh ver todos os filmes e Bom, sabe assim, tudo que tá acontecendo. Recreativamente, mas mano, não sou mais obcecado pela coisa. Perguntar, pergunta final aqui, que mandaram aqui. Hum. Ó. Quando o entretenimento brasileiro morreu? Porra. <laughs> ah, uma eu só pagou pra perguntar é uma pergunta. isso. Pergunta forte. Quando? Quando o entretenimento brasileiro morreu? Não, não acho que o entretenimento brasileiro morreu. A galera, tá entretendo direto aí, eu acho que... Qual que é o seu entretenimento brasileiro Comédia, favorito? Vejo, meu entretenimento brasileiro favorito? É, isso aí é muito, muito amplo, né? Não. Mas... Cara, eu vejo muito, mais do que eu gostaria, eu vejo muito mesa redonda. Os caras falam de futebol. Você precisa. Eu sei também, que é patético, né? mas eu, eu, não, mas eu, eu sou facilmente entretido. É, me ajuda, é. me ajuda bastante. Mas mesmo quando a gente não tá fazendo falha e tal. Uhum. eu acompanho também, tipo, e eu sempre desde moleque, eu sempre vi muito aquelas dos anos 90 também, pra caralho, e continuo vendo era melhor, eu acho, nos anos 90, hoje em dia é tudo muito ah, era, é tudo muito mais tem mais responsável os caras manjam mesmo de de tática e de estatística, né antes era só um festival de opiniões sem embasamento nenhum, era uma conversa de bar mesmo, né <laughs> E tudo muito apaixonado, né? Sem compromisso com, com. Nem com ter informação correta. Era só um, Sim. <laughs> um monte de, de, de velho conversando, sendo filmados. Bom, tá respondido aí, cara. De podcast, Agora... você gosta de algum? Só rapidinho. De. Cara, eu também não consumo muito, eu ouço lá o posto de bola lá, que é, que é, ah, tá. é uma Só parar de futebol, de futebol de né? De é. Só. é, de entretenimento, é isso que é que Tá, eu... Sim. esse Pô, é o go... entretenimento. entretenimento. Eu me diverti bastante nesse podcast, porque os três têm essa vibe lenta aqui e não tem. Pra galera colocar na velocidade 3, tá? Ah, tá. Mas ah. só até o 2, Opa. infelizmente. Eu, pô, com mas... certeza vai ter muita gente num dos comentários: que energia baixa, é. que entrevista chata, <laughs> péssimo, péssimo. É. Você incomoda da galera achar que você tá com energia baixa você não tá? É, é, Um pouco, porque eu acho, porra, mas que obsessão com energia alta é essa? Que isso? É. Você acha que eu não, ch é. chegar nos é. lugares e é tipo, e aí, galera? É. Chegar dando uma estrela, igual o Chris Farley, <laughs> tipo, ah! eu quero ver esse é. Não, mas oh, eu ia contar fico. várias histórias aqui é, pô, é aberto eu vou gritar é. É. sei lá, eu não sei é. você mas, queria ser assim, né você tem isso em você, você tem. eu já vi, já vi no Ferratioli já vi em outros lugares, você tem isso em você mas é a gente não, é eu... o que a gente acaba exercitando mais na gente, né? Não, aqui mas um a gente papo não não, é um não, bate-papo tranquilo, né? Sim, aqui não pede nada disso, é. né? Mas... mas tem gente que é meio assim, né? Oh, é. tá é. num, a pessoa tá num stand-up é. eterno. É. Eu não tenho... E aí você tenta conversar, a pessoa tá te apresentando um show. Você fala, cara, para aí, cara. Para, para <laughs> stand-up aí, cara. Conversa aí, na moral. Não, eu não acho, cara. Tem gente que é mais enérgica mesmo, tudo bem. Não tem problema mas eu, eu não gosto quando ficam me cobrando. Pô, você tem que ser mais animado, cara. Você, pô, você é. não, não vai mudar o jeito que eu falo, tá ligado? Não é isso. E aí, galera, pô, pô, tamo aqui com fulano, hein, fulano. É. Pô, não sou é, assim, é, velho. Por que ah, com você é ah, assim? Ah, que... você também ah, é, é assim. no, no podcast. Não, é assim? não, mas não, é. as pessoas falam isso pro, com você no podcast. Ah, ou na vida que... real, acho... Na vida, na, vida, real, é? na vida. Pô, já. como se você estivesse ali pra entreter O Bento é assim e ele fala isso pra mim. Não, mas é porque eu é... Eu oscilo, eu sou uma incógnita envolvida em macharada. <laughs> então, é, às vezes eu posso gesticular mais, mas aí eu volto, eu oscilo. Então. Mas isso é bipolaridade que ah, chama. Tá. <risos> <risos> não, mas sério, eu não, eu não sou monotônio, eu acho, infinitamente. Eu tenho uns rompantes meio de energéticos, você acha que não? Você acha que eu estou sempre assim? <laughs> É, uma caricatura. Tu... Tempo, sim. É? É. Tem... Não, tem uns momentos de indignação, é. como, como o momento que você se indignou pela lei ruanet. Foi... <laughs> eu só tava contando uma Duramente coisa do passado e eu sou a favor de, das leis todas que incentivam a cultura, não só o Rouanet como qualquer outra, entendeu? Tipo, isso foi há muito tempo que eu me comportava como um personagem de mim meu, às vezes, entendeu? E queria sempre chocar todo mundo. então mas é, pô, não, mas é. Não, mas foi um rompante de. Por mais que tenha sido uma coisa Sim. de um personagem mal humorado e tal, foi um rompante. Né? Você é. não tava resmungando, é. lá, aí, você né, se sentiram. É verdade, tem... verdade. Tá verdade. verdade tem coisas que mexem com você, né, cara? É, maconha. Tô... <laughs> não, <tô risos> bem Fala, muito obrigado, obrigado por você ter por vindo. Aí. Valeu, irmão. Agradeço, obrigado. Porra, obrigado, foi... obrigado tarde, irmão. E... irmão. e tem já data de estreia do seu projeto, não? Não tem. Espero nas próximas uma ou duas semanas, botar o teaser no ar. Tá. Você vai colocar no seu Instagram? Ou... Ah, vou botar. É. É, então siga também. lá o craque Daniel. Você, você, é o nome do seu personagem. Né? É. Então, mas eu não sabia que eu ia continuar fazendo. Não dá pra você trocar? Então, eu tinha um outro. Era qualquer. Era Fake Furlan. <laughs> aí uma Boa. hora eu comecei a pensar, pô, que bosta, tem que trocar. E aí eu falei, pô, craque Daniel é legal, é o nome do personagem, mas é tipo alguma coisa e meu nome. Uh -huh. é. Mas aí depois, porra, aí ficou... É. Enfim. É igual o Bento colocou: Bento, Ribeiro, Ribeiro Bento. Ribeiro Bento com dois Ts. Várias pessoas agora escrevem o nome dele com dois Ts. É. É, o já tava pego, eu não sei. Mas não, você não. Não, não mudou seu nome no, no, no numerólogo? Não. não eu achei que você tivesse feito não era uma coisa, coisa. coisa de que precisava mais da Se mas... você é um numerólogo, vem aqui. Que a gente quer conversar sobre isso eu também. Por tem. que não Bento Ribeiro é. Oficial? Bento Ribeiro Real. Não, já tá, eu acho que já estava pego, cara, essas coisas. Ou né? Bento Ribeiro tem as pessoas que botam um artigo também, né? É, boas ideias, boas ideias. Pra vocês vão <laughs> mijar também. É é, certo, bem, galera. E obrigado. Valeu, fulano. Valeu, obrigado. irmão. Valeu, galera. Vamos pra casa aí. É, galera, é... comenta aí, dá like aí, não custa nada pra e vocês. Tem galera, dinheiro. Superchat. A mão apresentou o bem.